Hoje eu vou mostrar para vocês como é fácil compartilhar suas apostas com os amigos. Primeiro passo, escolha suas apostas. E tem que ser Kombi para funcionar, hein? Mas já aproveita nosso Kombi Boost ilimitado. Aí é só escolher o valor da aposta e confirmar. Segundo passo, clique na seta ao lado, aquela do compartilhar, você sabe. Pronto, já tem o seu código de apostas para compartilhar onde quiser, com um link direto ou só com o código. Agora, se você quiser usar o código de algum amigo, é mais simples ainda. Dá uma olhada. Primeiro passo, clica no bilhete de apostas e escolha a opção carregar um código de apostas. De novo, carregar um código de apostas. Segundo passo, insira o código e selecione carregar. Nessa hora, a Kombi do seu amigo vai aparecer automaticamente no seu bilhete de apostas. O terceiro passo, agora é só confirmar o valor. Aproveitar o nosso Kombi Boost e confirmar a sua aposta. Viu como é fácil? Fique com a melhor conexão. Fique com tudo na palma da mão. Fique on, fique ligado. Na melhor internet conectado. Fique com a nossa TV, cheia de opções para você. Fique mais móvel, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Qualidade, confiança, segurança, precisão. Não é à toa que a Porsche Carrera Cup escolheu o grupo Sada para transportar seus carros de competição. Afinal, somos o grupo Sada, o maior grupo de logística e transportes de veículos da América Latina. Grupo Sada, movimentamos o presente acreditando em um futuro melhor. Nesse vídeo de 60 segundos, não conseguiríamos contar toda a história do Innova Pay e muito menos do grupo Innova. A gente até tentou resumir, mas como mostrar em apenas um minuto uma história de mais de 14 anos, sendo que cada segundo dessa trajetória foi precioso, porque fez do grupo Innova quem somos hoje, uma gigante da tecnologia. E fez também do Innova Pay, um banco digital completo, com soluções ideais, com baixo custo para você e para a sua empresa. Mais economia, mais praticidade, mais tecnologia. Isso é só o começo. Vem muito mais por aí. Innova, o seu mundo de possibilidades. Daqueles dias, das lutas, das dores, dos sorrisos, das alegrias. Ah, quanta saudade!
Saudade de ver minha cidade vivendo junto, de ver o gramado pronto, as jardas marcadas, o uniforme tinindo, a arquibancada lotada. Ah, que saudade que eu sinto do cheiro da grama, da cor do céu, do barulho da torcida, da fumaça vermelha. Quero de volta isso tudo de novo, de esperar um jogo como se fosse uma festa. Quero de novo a alegria, a vibração, a vida. Quero ver meu time em campo lutando, vibrando, chorando e sorrindo. Quero o amargo da derrota e o doce da vitória. Quero a dor da luta e silêncio da glória. Quero aquilo tudo que já tivemos e já perdemos. Quero o que dizem ser impossível. Quero poder chorar de novo contigo. Quero abraçar meus irmãos, meus heróis. Quero ouvir o grito ensurdecedor da torcida. Quero a vida. Ah, se eu pudesse voltar no tempo, te abraçaria mais 1000 vezes. Choraria mais nossas derrotas. Cantaria mais tuas vitórias. Que bom que o tempo passa, pois assim posso ter a certeza de que jamais te esquecerei. Não importa o que aconteça, pois quem nasce Rex jamais morre. Ainda que vislumbre a sombra da dúvida, tua grandeza e tua história me fazem crer que seremos eternos enquanto tivermos uns aos outros. Vem que o futuro é agora, e meu coração já me diz que em breve nos encontraremos de novo no Vale da Morte, onde sempre viveremos. Fique com a melhor conexão. Fique com tudo na palma da mão. Fique on, fique ligado. Na melhor internet conectado. Fique com a nossa TV, cheia de opções para você. Fique mais móvel, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Hoje eu vou mostrar para vocês como é fácil compartilhar suas apostas com os amigos. Primeiro passo, escolha suas apostas. E tem que ser Kombi para funcionar, hein? Mas já aproveita nosso Kombi Boost ilimitado. Aí é só escolher o valor da aposta e confirmar. Segundo passo, clique na seta ao lado, aquela do compartilhar, você sabe. Pronto, já tem o seu código de apostas para compartilhar onde quiser, com um link direto ou só com o código. Agora, se você quiser usar o código de algum amigo, é mais simples ainda. Dá uma olhada. Primeiro passo, clica no bilhete de apostas e escolha a opção Carregar um código. Agora sim, oficialmente, muito boa tarde a todos que estão nos acompanhando pela transmissão da BFA no YouTube. Boa tarde, Timbó, Complexo Esportivo, muita gente na arquibancada para acompanhar mais uma final do Brasil Ball. Brasil Ball 11, sem novidades com times até o momento. Desde 2014 é que um dos dois times hoje que vão disputar essa partida estão na final de Nacional. Então, novamente, um baita ball. Eu sou o Fábio Meleri, vou ser o narrador de vocês da partida de hoje. Eu tô aqui com o coach Lenner, meu comentarista. Coach Lenner, tudo bem com o senhor?
Boa tarde, Meleri, a galera que está aqui no Complexo Esportivo de Timbó e a galera que está de casa, com certeza, acompanhando o Brasil Bose... Ei, Brasil Bom 11. Pessoal, vamos só dar uma retrospectiva aqui de jogos, o que a gente já teve de Brasil Ball entre com um desses dois times na final. Desde 2014, como a gente falou, teve a participação de um desses dois times. Então, lá em 2014, por exemplo, o Timbo Rex enfrentou o Vasco e acabou perdendo por 2 pontos, uma virada no final da partida, 24-22. Primeira participação do Timbo Rex em uma final nacional, acabou perdendo para a equipe do Vasco. Mas no ano seguinte, novamente... Rex e Vasco na final e dessa vez em Itajaí, o Rex não deu chances e venceu por 28-0 a equipe carioca, ganhando o seu primeiro título. A 9, hein? 28-9, hein? 28-9, desculpa. É que eu tô com óculos de sol e ele não é de grau, Lenner. Então dá uma dificultada agora. Eu nem tô vendo você ali em cima. Eu tô tendo aqui quase um míope pra conseguir... Eu tô aqui pra te ajudar, amigo. Qualquer coisa você me chama. Ótimo, fica com a gente então. Lá em 2016, coach. Lá em 2016... Uma partida muito quente, foi lá no Rio de Janeiro. O T-Rex viajou para o Rio de Janeiro contra o Flamengo e conseguiu a vitória por 36-24. O jogador Uel Garcia fez 3 touchdowns, MVP daquela partida, e conseguiu essa vitória maiúscula em 2016 no primeiro Campeonato Brasileiro Unificado, que foi em 2016. Quando o Spectros e o Rex, né, todos os times do Brasil se uniram em apenas um campeonato nacional. Meleri. Agora eu vou te corrigir, hein? O primeiro foi em 2015, coach. O Rex foi o primeiro a ganhar o título. Não foi, não. Foi 2015. 2015 foi torneio touchdown, porque eu era o Tritões. A gente perdeu pro Vasco na semifinal. Meleri, confia em mim. Eu e você já está na mesma página. E 2017, coach? 2017 o Rex não tava. 2017 não tava, não. 2017 quem foi pra final foi o Cruzeiro. Galo. Ou foi o Galo? Foi o Galo. Foi o Galo? Foi o Galo com o Spectros, inclusive. Que doideira. Naquele jogo que o Galo acabou vencendo aí por 30-13. Lá em João Pessoa. Foi longe, hein? Foi longe. Muito longe. 2018, Galo repete de novo a façanha. Vai de novo contra o João Pessoa pra final, mas dessa vez... O Spectros acaba conseguindo a vitória. E no ano passado possível, né, antes da pandemia, em 2019, o Rex chegou na final tão esperada contra o Spectros, um grande time, o Brasil Ball 10, que foi o anterior a esse, lá na cidade de Blumenau. Infelizmente, não deu para o Rex. O João Pessoa Spectros jogou muito naquele jogo e a gente acabou perdendo por 45-25. E agora, meu amigo Meleri, desde 2014. É hoje. Ou é Galo ou é Rex na final. E ou é Galo ou é Rex no Brasil Ball. E desde 2014 a gente não tem o confronto entre Galo e Rex na final. São dois times que participaram em todas as finais desde 2014, fora essa lacuna aí da pandemia. E hoje, oficialmente, então, temos o encontro dessas duas equipes que estão disputando. As duas têm um bicampeonato nacional e vão em busca do tricampeonato inédito. Nenhuma Exatamente. Equipe a... do país tem 3 campeonatos nacionais na conta. Vai ser realmente uma excelente partida. Os dois times vêm jogando o fino do futebol americano. As duas equipes estão invictas no campeonato desde o começo da Liga BFA de 2022. Tanto quanto o T-Rex quanto o Galo não perdeu ainda e tiveram placares excelentes aí durante o ano, né? Perfeito. O Rex começou enfrentando o Itajaí Almirantes e acabou fazendo 56-0 e o Galo estreou contra o Tubarões. Tubarões Cerrado e acabou ganhando por 44-0. Ô, Meleri, tá rolando a movimentação aqui, Meleri? Tá rolando, mas ainda não é tempo. Certo. Vão ter que ficar segurando um pouquinho ainda. Na segunda rodada da temporada regular, o Rex enfrentou o Porto Alegre Pumpkins, viajando, né? E conseguiu aí 40-10. Baita jogo. O Galo enfrentou, então, o América Locomotiva. E teve um jogão, né? Foi 41-40, bem apertado. Foi um jogo realmente por um ponto somente de vantagem pro time adversário aí do Galo. Na terceira semana, então, o Rex enfrenta o Estepôs, ganha de 47-0.
na terceira semana do Galo. 48-34, outro baita jogo contra o Vasco. Uhum. E a última semana da temporada regular do Rex foi Rex contra Soldiers aqui em Timbó, 49-3. E do Galo, 53-0 em cima do Hornets, hein? Viajando lá para Sorriso. Entrando em campo, então, a equipe do Galo! Galo Futebol Americano entrando em campo aqui na cidade de Timbó, pro Brasil Bowl 11. Jogo realizado aqui no Complexo Esportivo da cidade de Timbó. Nesse momento, pelo barulho da torcida, nós temos a equipe da casa se preparando para entrar em campo. Coach Lenner. Eu não estou te escutando, você está sozinho. Nesse momento, então, temos a entrada do Timbó Rex. Timbó Rex em campo. Muito barulho da arquibancada aqui no Complexo Esportivo. O Timbó Rex joga em casa. Esse Brasil Bowl 11 é uma vantagem para a equipe visitante. Não precisou viajar, tem o apoio da torcida e enfrenta uma equipe extremamente forte, que é a equipe do Galo. Nesse momento, então, com um representante de cada time ao lado da arbitragem, a gente vai, então, para a execução do hino nacional brasileiro, que vai ser cantado. Em campo ali a gente tem o Mustang e o atleta Danilson Ramos, defensive back do Galo. Oi. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico, brado retumbante. E o sol da liberdade em raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braço forte, em teu seio, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ô pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança, a terra desce. Se em teu formoso céu risonho e límpido a imagem do Cruzeiro resplandece.
gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Terra dourada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Som. Pode encerrar o hino. Jesus do céu. Que estentas estrelado e diga o verde loiro dessa fã. Paz no futuro e glória no passado. Verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Maravilhoso! Parabéns à torcida que cantou o hino nacional brasileiro junto com a cantora lá no meio do campo. O Meleri já está se encaminhando aqui para a cabine. Meleri, eu preciso de você aqui. Estou subindo, meu querido. Queria agradecer novamente Yasmin pelo hino executado aqui em Timbó. Nesse momento, então, a gente vai à disputa do cara ou coroa, do coin toss, para decidir então quem vai iniciar chutando, quem vai iniciar recebendo a bola para dar início à partida. Coach Lenner, eu vou pedir mais um pouquinho de distância entre eu e você aqui, porque eu tenho que ficar, que vai ter o nosso kick-off com o prefeito aqui hoje, hein? Mais uma vez o prefeito vai mostrar como é que faz. Prefeito, conto com você, pode ficar tranquilo que não é um cipó, tenho certeza que você vai acertar aí esse chute. Enquanto rola aí um cumprimento na tela, o De Luca, capitão, está ali no Quintas, no meio de campo, cumprimentando os dois lados. Vamos ver como é que vai ser esse sorteio. O Piquete está ali. Queria ver quem são... Boa tarde, senhores. Bem-vindos ao Brasil Ball. O Galo, como é visitante, tem a escolha entre o cara ou a coroa. O Galo escolheu coroa. Vou lançar a moeda aqui. Deu cara. Rex. Venceu. Rex, recebe a bola. Galo Futebol Americano estará à esquerda das cabines. Bom jogo a todos. Não, não precisa. Alinhados ali estão os capitães Bruno, De Luca, Quintas e o Marco Aguinaga, Romário, Henrique Scomparin, Peters e o Piquete, os capitães do Galo e do Rex, respectivamente. Ficou decidido então que o time que vai retornar vai ser o Rex da nossa direita do setor A, da esquerda do setor B. E a gente tem agora então, se tudo der certo, o ataque do Rex vai entrar em campo contra a grande defesa do Galo, que nos playoffs está numa ascendência muito grande. Assim como o Rex, na primeira partida dos playoffs, não tomou nenhum ponto. Na segunda, apenas 6. E na semifinal, apenas 11 pontos contra o poderoso João Pessoa Spectros. Meleri chegou aqui na minha cabine, galera. Que bom que o Meleri chegou. Vamos junto, Meleri. Pera, deixa eu só dar uma respirada. Que tá foda, hein? Ah, não pode falar isso, hein? Não podemos. Tá F.
Pessoal, lembrando aqui todos vocês que estão assistindo aqui do YouTube da Liga BFA. Som. Chamamos o prefeito da cidade até o meio do campo, por favor. Presença do prefeito, então, prefeito Jorge Krieger, que vai dar o kickoff da partida aqui na cidade de Timbó, kickoff do Nacional, do Brasil Ball. Que é isso, prefeito, hein? Que honra poder chutar o Brasil Ball em Timbó. Agradecer bastante a prefeitura de Timbó por ter disponibilizado arquibancada extra lá do outro lado do campo, para que a gente pudesse ter realmente um jogo com casa cheia. É um espetáculo que o Brasil Ball merece. A gente precisa realmente de um campeonato, de um jogo dessa magnitude entre duas excelentes equipes. A gente precisa realmente de um espetáculo grande. E a prefeitura de Timbó aí fez essa parceria muito grande com a BFA, com o Timbó Rex, para que a gente pudesse trazer esse jogo aqui para Timbó, aqui no conhecido Vale da Morte. E agora, nesse momento, então, ele dá o kickoff da partida. A bola é tua, Jorge Krieger. Boa! Ainda bem que não foi o Cipó, né? Jorge Krieger dando o... YouTube, já estão resolvendo o problema aqui.
Enquanto isso, eu tô falando só com vocês. Nesse breve lapso, a gente pode ser um pouquinho clubista. Pum! Que foi esse retorno? Que jogada excelente. Meu coração. Eu confesso que eu quase dei uma chorada aqui. Mas eu segurei, tá? Eu segurei. Pessoal aqui que tá na arquibancada tá pedindo para que aumente um pouquinho o volume, então. Que tá muito baixo o volume da arquibancada. Tá melhor agora? Show, beleza. Agora sim. Nesse momento, então, o Timbo Rex agora se prepara, tá? Chutar a bola e a equipe do Galo para receber e retornar. E como teve a falta do Romário de 15 jardas, esse chute vai ser de muito mais atrás, não vai ser dele de 30, né? Vai ser ali de 15, o que é muito ruim. Só que o Amilcar, ele tem uma perna muito boa, né? Não sei se vai conseguir jogar a bola dentro da endzone, mas vamos ver qual vai ser a orientação aí passada pelos treinadores do Rex, do time de especialistas, para tentar devolver a bola numa pior posição possível. É, já que é essa a função do time especial. Timbo Rex, que até essa última jogada tinha 899 jardas completas no campeonato, soma mais 90 agora, então. Então, mais uma jogadinha de umas 20 jardas, chega às 1000 jardas dentro da BFA. É impressionante como que o time de especialistas do Rex se prepara para poder jogar grandes jogos. Vamos com o Amilcar. Vamos então com o chute. Amilcar posicionado, chamou a torcida, bola tá em jogo. Vai para retorno a equipe do Galo, na linha de 10 jardas, 20 jardas, pega a primeira, contato, escapa do primeiro contato, vai conseguindo um bom avanço, derrubado na linha de 45, 44 jardas, bem no meio do campo. Ótimo retorno, Galo na linha de 44 do campo de ataque. É a primeira para 10 já no campo ofensivo. Excelente retorno do jogador Tyron Shaquille, camisa número 9 do Galo, onde ele conseguiu chegar na linha de 44 de ataque já. O Galo já está na linha no campo de ataque no Brasil Ball. Aí para a primeira descida para 10 jardas, Galo. Muito barulho no complexo esportivo, novamente, aqui na cabine de transmissão, nós não estamos conseguindo escutar a nossa própria voz. Eu não sei como está a transmissão, mas aqui a gente não está com retorno algum da nossa voz. A bola está em jogo, o passe foi rápido pelo meio, mas logo que fez o catch, já toma o primeiro contato, consegue um ótimo avanço, uma jogada aí de 9 jardas praticamente, uma segunda descida curta, segunda para uma. Uma jogada de passe rápido, quando você tem o QB americano... Quando você tem um QB americano, ele encontra janelas com muita facilidade, né? Ele é treinado mais tempo, ele tem mais qualidade. E o ataque do Galo, ele é muito bom por causa disso. O QB americano, ele consegue encontrar espaços e achar janelas para conseguir avanços. Segunda para um. Vai para segunda para um, uma corrida pelo meio, não consegue nada! Não consegue nada! Perde jardas, inclusive, volta uma, duas jardas. É a terceira descida. O atleta Duzão perdeu o capacete. Ele vai ter que sair durante uma jogada, porque essa é a regra. Daqui a pouco ele já volta no próximo snap. E o atleta 78, se não me engano, é o Marcos Guerra. É ele mesmo. Atleta capixaba, já jogou no Aimorés, lá de Vila Velha. Estava no Rex no começo do ano e agora está no Galo. Vai para a terceira descida, terceira para três. Terceira descida para três jardas. O Tem Tempo vai para o passe longo, completo e touchdown, Galo! O ataque do Galo é um ataque explosivo, um ataque que consegue fazer excelentes big plays. E é o que vai acontecer durante o jogo todo, vai ser uma premissa da partida. O QB do Galo tem um braço excelente, os wide receivers do Galo são muito bons. Então, a defesa vai ter que ficar ligada com essa bola no fundo toda vez que o ataque estiver em campo. Quem está na transmissão, está acompanhando ali? Tava, não está mais acompanhando, então. Voltou para a câmera de jogo. O Galo vai se preparando para fazer o seu extra point. Pode virar a partida nesse momento, Galo. Timbo Rex que não acertou o extra point. 6-6 até agora. Galo vai para o extra point. O chute válido! Chute válido, mas há uma flag em campo. Provavelmente falta da equipe do Timbo Rex. Pode ser declinado nesse momento. É, deve ter sido. Vamos só escutar o juiz.
Som. Durante o chute, offside número 44, Rex. A penalidade foi declinada, o chute foi bom. Chute bom, Galo vira o placar nesse momento, 7 a 6. Coach Lenner, provavelmente teremos um tiroteio em Timbó. Vai ser uma trocação justíssima o jogo inteiro. É a primeira vez no ano que o Rex está atrás do placar. Interessante, vamos ver como que o ataque do Rex vai se comportar. É apenas um ponto, mas é a primeira vez que o Rex está atrás do placar. Vamos ver como que vai reagir. O time de defesa vai fazer alguns ajustes. O coach Tanã é um coach muito capaz. E o ataque do Galo vai continuar buscando essas bolas grandes, essas big plays. E vai aí... Não vai ser o único touchdown, eu imagino, né? Eu acredito que o Galo vai conseguir fazer mais, mas o Rex vai ter que responder à altura com o ataque aí comandado pelo QB Romário Reis. Equipe do Galo se preparando para dar o chute e devolver a bola, mas há um pedido de tempo ali. Ah, para ajeitar a bola só. Para ajeitar a bola ali, no pilãozinho. Caiu de novo. Chuta assim mesmo. Especialistas do Timbo Rex já preparado novamente em campo. Agora sim, agora parece que ficou firme lá. O ovo de Colombo está posicionado na posição possivelmente perfeita. Vai colocando a bola em jogo, a bola viaja até a linha de 10 jardas, vai para retorno a equipe do Timbó Rex, consegue novamente um bom avanço, primeiro parando na linha de 30 jardas. Para na linha de 30 jardas a equipe do Timbó Rex, é primeira para 10, 32, bola em 32 jardas. Exatamente, o jogador 32 ali foi da Alteca, o Pimentel do Galo, conseguiu parar ali o Piola. É. Colocando a bola em jogo, agora, a bola viaja até a linha de 10 jardas, vai para retorno a equipe, né? Do Timbó Rex. Parando na linha de 30 jardas. Bola do ataque do Rex. Vai ser primeira descida Timbó Rex, primeira para 10. Na linha de 32 jardas do campo de defesa. Vamos ver qual vai ser a primeira campanha da equipe timboense agora. Com o placar com 7 para o Galo, 6 para a equipe aqui de Timbó, a equipe da casa. Quarterback Romário que está liderando o ataque timboense, fazendo a leitura ali da defesa do Galo. Uma defesa forte, se deu poucos pontos no campeonato inteiro. Consegue uma boa corrida pelo meio Maranhão. Uma corrida excelente aí no meio, de pelo menos 13 jardas. É o Maranhão, que é um jogador que já conseguiu 479 jardas nesse campeonato. Uma corrida pelo meio. Consegue uma boa corrida pelo meio Maranhão. Consegue muitas jardas, faz uma corrida excelente. Ele é realmente um atleta muito especial. Vai para a primeira descida. First down para a equipe Timboense. Primeira descida agora no campo de ataque, na linha de 44 do campo de ataque. Primeira para 10. Timbó Rex se preparando para colocar a bola em jogo. Romário continua fazendo boas leituras da defesa. Bastante tempo para fazer a leitura, análise. Uma corrida pelo meio novamente. Novamente Maranhão consegue duas jardas. É uma segunda para 8. É, houve uma movimentação dos linebackers do Galo, onde ele foi para o lado de fora da DL, fora do box, tentou correr pelo meio, só que o jogador que foi pro box do lado esquerdo do Romário conseguiu mergulhar e fazer o tackle logo no começo da linha de scrimmage. Ainda assim, o Maranhão caiu para frente, não, para trás, e conseguiu ir duas jardas. Já tem 14 o Maranhão, faz a conta aí. Maranhão, que é o jogador que mais tem jogadas como running back da equipe Timboense, com 51 jogadas. O segundo, que é o Bitec, tem apenas 26. Maranhão vem liderando as corridas aí do Timbó Rex em campo. De novo, corrida no meio, consegue quebrar os tackles, vai, fumble, a bola, não foi, nossa senhora, tu entendeu o que aconteceu agora? Eu entendi perfeitamente, o Maranhão deixou a bola explodir da mão dele, e o Marlos, que não é bobo nem nada, pegou a bola igual uma cestinha de flores, falou, aqui não, belezura, você é minha, e a bola tá ali na linha de
Que é isso, 17. Vamos acompanhar aqui no replay. Vamos acompanhar no replay. Que jogada. Maranhão conseguindo quebrar vários tecos, bateu na no primeiro. Era essa ali. Jogada anterior. Essa era do anterior. É, eu achei que era essa de agora. Estão fazendo pegadinha com a gente, hein? Você achou que era. Bola na linha de 17. Bola na linha de 17, jardas já dentro da red zone, Timborrex, primeira para 10. Primeira para 10, Timborrex dentro da red zone. Continua Romário fazendo leituras longas aí da defesa. Uma corrida agora com Nazgul pelo meio da linha. Não consegue avanço. Deixa eu ver só se vai manter. Mesmo lugar. Mesmo lugar. Ficou na linha de scrimmage. Mais uma vez, dessa vez foi o De Luca do lado direito do Romário. Se aproximou do box, fez o blitz, o tackle certeiro. O Nazgul ali não deixou que o strip acontecesse, né? Da bola ser livre de novo, né, da mão dele. Conseguiu manter ali. Não teve perda, mas também não teve ganho. Segunda descida e 10 na linha de 17 ainda pro ataque do Rex. Essa aqui foi a 25ª jogada do campeonato do Nazgul, que somou até o momento 192 jardas de avanço aqui na equipe do Timborrex. Vai pra segunda descida, segunda para 10 pro time da casa na red zone ainda, mesmo lugar, não consegue avanço, novamente uma corrida, agora nada feito. Agora sim, perde jardas. Mais uma vez, o Duzão perdeu o capacete, vai ter que sair. Mais um snap. Alguém tem que apertar a chin strap ali do Duzão, porque é a segunda vez que sai o capacete dele, hein? Exatamente. Eu não sei onde que a bola vai ficar parada. Uma jarda para trás apenas. Porque marca-se o maior avanço, né? Se o Maranhão estava indo para frente e foi parado uma jarda antes da linha de scrimmage, por mais que ele tenha sido arremessado para trás, a bola para ali naquela posição. Vai para a terceira descida, terceira para 11, o Timborrex na linha de 18 jardas do campo de ataque. Timborrex, se quiser manter o seu ataque em campo, precisa agora de uma jogada boa. Consegue, tem que ser um bom avanço realmente, apesar de já estar numa posição boa para o próprio field goal, né? Pode chutar um field goal ainda, Timborrex. É, não precisa esperar, né? O ataque do Rex não precisa, tem que fazer ponto, não precisa. É só não perder a bola. Vai no passe longo! Excelente, que baita marcação. Cobertura! Excelente marcação. Que baita cobertura agora, do hein? Do Lucas José Almeida, DB número 27 do Galo. Não deixou completar o passe ali dentro da endzone com o Pujones, se eu não me engano. Então agora o time de especialistas entra em campo. A Milka vai tentar agora 3 pontos e tentar virar o placar que está 6-7 para o Galo. Está nos pés do Amilcar a possível virada de placar aqui. Para vocês que estão aqui no complexo, se vocês olharem lá no fundo, perto dos ônibus do Galo, tem o Picolé. Ele vai falar para a gente se foi dentro ou fora. Só ficar olhando para ele. Lá no fundo, deu errado. Não houve pontuação, agora o ataque do Galo vai entrar em campo e a gente sabe como é explosivo o ataque do Galo. A defesa do Rex agora já fez suas mudanças, seus ajustes. Está na hora do time da casa fazer bastante barulho e não deixar a energia diminuir. Enquanto o Galo, frio e calculista, vai tentar buscar mais um touchdown nessa campanha de ataque comandada pelo Marco Aguinar. Coach Lennon, voltei, desculpa a saída rápida, tinha acabado as pilhas aqui do meu microfone, foi ali rapidinho reabastecer. Agora estamos de volta, primeira para 10 Galo, passe completo e um abraço carinhoso, afetivo, pelas costas, consegue o avanço. Excelente teco do Carneiro, mas ainda assim foram 4 jardas, né? Então a segunda descida para 6. Vai para a segunda descida para 6 jardas a equipe do Galo no campo de defesa. É uma segunda para 6 com a bola na linha de 32 jardas do campo de defesa. Time de ataque, Galo agora em campo. O Rex não conseguiu pontuar na última descida. Vai Galo com o tempo. Faz o passe para ninguém.
sofre pressão, quarterback, passa para ninguém, incompleto, terceira descida. Excelente ajuste ali da defesa do Rex, não tinha nenhum atleta disponível, uma marcação mais cerrada, o Carneiro marcou o slot muito bem ali, com uma flip direita. E agora a gente tem uma terceira, a primeira terceira descida do Galo, do ataque do Galo, na linha de 6 jardas. Marco Aguinaga comandando aí o ataque fortíssimo do Galo. Terceira para 6 Galo, muito barulho no complexo esportivo novamente. A torcida aqui da casa está incendiando. E falta, falta na jogada, vamos só esperar a equipe de arbitragem ver para qual lado que vai ser aplicado a penalidade. Pela movimentação da defesa do Rex, foi false start do Galo, mas vamos esperar a definição da arbitragem. Eu não sei se consegue passar na transmissão, mas o barulho aqui está ensurdecedor. Saída falsa, número 74, Galo, 5 jardas, ainda a terceira descida. Perfeito, exatamente isso, saída falsa, 5 jardas de punição para a equipe do Galo. Continua a terceira descida, mas é uma terceira para 11 agora. Terceira para 11, é um pouco mais difícil. A quantidade de jogadas no playbook de ataque para terceira e 11 são reduzidas. Vamos ver qual que vai ser a reação da defesa do ataque do Galo, que pela primeira vez precisa de 11 jardas. Terceira para 11, Galo. QB com tempo ainda, faz um foguete, passe incompleto. Tinha direção, bateu na mão do recebedor, mas nada feito, passe incompleto, quarta e última descida. Excelente lançamento do Marco Aguinaga, mandou uma bola bem forte pelo meio. Agora é quarta descida, o time de punt está entrando do lado do Galo. O time de punt retorno está entrando do lado do Rex. Vamos ver qual que vai ser o posicionamento da bola nesse punch. É o Boizinho que vai dar o punch. Ele é um excelente kicker, joga já há muitos anos futebol americano lá em BH, capital de Minas Gerais. Vamos ver então como é que vai ser essa jogada, que é a primeira troca de posse de bola do jogo. Se prepara então para devolver a bola à equipe do Galo. A bola viaja bem, o punch vai alto. Vai batendo na linha de 20 jardas para retorno. Vai para retorno, consegue um bom avanço, quebrando os primeiros tackles, colocando o time de Timbó no campo de ataque. Coloca o time de Timbó no campo de ataque, é primeira para 10 para a equipe timboense. Cara, tinha muita gente na frente, mas eu acho que quase que teve um fumble do Matt Vedana. Vamos ver se no replay a gente vai conseguir ver aqui. Não teve flag na jogada, o ataque do Rex já está no campo de ataque, estou vendo aqui na televisão, se teve algum fumble do... Olha. Ui. Não apareceu até o momento, pelo menos. Bola na linha de 42 jardas do campo de ataque, o campo ofensivo do Timbó Rex. Primeira para 10 para a equipe timboense. Eu que sei... câmera, hein? Olha que câmera. Que câmera excelente. Eu sei que você... faz 2 TD logo no começo do jogo e esfria, é pro cara que tá assistindo o jogo, tá com o coração na mão, gente. Vai pra corrida, Nasgu. Consegue um avanço de 1 jarda, avanço. Bons bloqueios da linha defesa, ofensiva do Rex, mas a defesa do Galo tava de olho. Conseguiu ele fazer o tackle imediato, teve um avanço de 0.5 jarda. Uma. Não teve? Meia jarda. Teve. Foi meia jardinha ali. Então é segunda para 9.5. Uma jarda, meia jarda grande, vamos botar assim. 90% de jarda foi isso aí. Vai para a segunda descida, Timbó Rex. Segunda para 9. Ainda com Romário sendo o líder do ataque timboense. Boa leitura da defesa, uma tentativa de corrida do Bitec, furou a linha de uma forma e fez com que o Rex perdesse muitas jardas nesse momento, vai colocando a bola na linha de 44 jardas do campo de ataque. Essa agora é uma terceira descida para um caminhão de jardas, é terceira para 3, 6, 9, 18? 17. Vou confiar em você, não sou muito bom em matemática. Terceira para 17. Terceira para 17, como eu falei antes, né? Quando você tem uma terceira longa, a sua gama de jogadas disponíveis para essa situação é muito pequena.
E a defesa do Galo vai ter que mostrar uma boa cobertura aí. Ou tentar parar uma corrida, né? Para surpreender, já que o Nasgo é um excelente running back. Romário com bastante tempo, faz uma jogada pela lateral. Foi muito pela lateral, já tinha marcação, conseguiu ali um bom avanço até a linha de 43 jardas do campo de ataque. 42 jardas do campo de ataque. É, o Nasgul conseguiu pegar a bola rapidamente, só que ele parece que tropeçou, né, quando ele pegou a bola. E o teco foi imediato do defensor do Galo. E agora é o primeiro punch do lado do Rex para devolver a bola para o Galo. Vamos ver qual vai ser o posicionamento da bola. Até o momento, ambas as defesas estão trabalhando excelentemente bem. Todas as duas defesas estão trabalhando de uma forma magnífica, conseguindo encaixar bem ali seu trabalho, impedindo avanços maiores aí dos ataques. E não são ataques fracos, né? A gente tem números aí bem consideráveis dos dois lados. Vai para o punch é alto. Fica na linha de 13 jardas. E primeira para 10. Galo na linha de 13. Então, você começou o jogo. E a gente tem também ali, ó, aparecendo na tela de vocês, a Rivalo. A Rivalo que é a casa de apostas oficial do FABR. Mas além do futebol americano, você encontra aí diversos outros esportes. Futebol, basquete, tênis, entre outros. Escaneie o QR Code que está aparecendo aí na tela e já faça o seu cadastro. Lembrando que você, quando você faz o seu primeiro cadastro na Rivalo, você também está apoiando a Liga BFA a crescer. A Rivalo é a sua melhor jogada. Vai para a primeira, para 10, Galo, com barulho. É, como eu havia falado antes, né? O jogo começou com dois touchdowns para cada lado, agora dois punts para cada lado. Vamos ver como vai ser agora a reação da defesa do Rex. Numa corrida, bom bloqueio. Consegue um bom bloqueio, consegue um bom avanço, um avanço de pelo menos 5 jardas. É uma segunda descida, segunda para 5 na linha de 19, é isso? Isso, você viu o tamanho do OL fazendo pull ali? Pelo amor de Deus, olha o tamanho daquele ser humano fazendo a liderança. Vai para a segunda descida, Galo. Bola na linha de 18 jardas do campo de defesa. Novamente uma corrida pela lateral agora. Consegue mais um bom avanço, um avanço de 4 jardinhas. Só para vocês terem uma noção, o Lucas Carneiro agora estava sendo bloqueado, mas ele, na verdade, porque ele parou. Vai. E agora está aparecendo aí o QR Code da PagCrypto. Chegou a hora de entrar no universo das cripto. A maior exchange do Brasil, a PagCrypto, patrocinador oficial da Liga BFA, está sorteando R$500 em criptomoedas para todo mundo que acessar o QR Code que está aí na tela e fazer o seu cadastro. Serão dois sortudos, por isso não fique de fora e acesse já o QR Code e boa sorte. Vai para terceira curta, terceira para uma jarda apenas a equipe do Galo. O passe é completo, passe bom. Consegue o first down e mais umas 6 jardas aí de brinde. 6 jardas de brinde. Vai colocando a bola na linha de 29 jardas do campo de defesa. Primeira para 10, Galo. É, foram, como eu ia falar antes, na jogada do Carneiro. O Carneiro estava sendo bloqueado, só que a forma que ele bloqueou o cara do ataque, ele conseguiu derrubar o running back que estava correndo com a bola. Excelente jogada do Carneiro. E agora, mais uma vez, o QB americano tendo a qualidade para encontrar a janela e acertar o camisa 15 para mais uma recepção do jogador Arthur Maus. Vai para a primeira, para 10, Galo. Conseguindo encaixar boas jogadas até o momento, conseguindo avançar o seu time em campo. Esse duelo de trincheiras entre os dois, duas equipes campeãs. Consegue o catch, mas não vai muito longe, é máximo avanço. 6 jardas. Consegue 6 jardas de avanço, vai colocando a bola na linha de 35 jardas, é uma segunda para 4, Galo.
Foi uma jogada excelente do Pokémon, viu, Marcelo Matos, né? Ele conseguiu pegar a bola com a marcação em cima do Juan e ainda assim conseguiu uma volta excelente aí de 6 jardas. Esse fim do primeiro quarto. Final de primeiro quarto. Final de primeiro quarto de partida. Vamos inverter os lados aqui do campo. A gente inverte os lados do campo nesse momento. Galo 7, Timborhawks 6. Um início de jogo absurdamente eletrizante aqui em Timbó. E que agora o trabalho das defesas ficou muito forte. Nenhuma das equipes conseguiu um maior número de avanços aí para se manter em campo. Galo, que vai conquistando agora uma sequência boa de 3, 4 jogadas consecutivas com um avanço. Primeiro first down. E essa agora que é a segunda descida, segunda para 4. Segunda descida para 4 jardas para a equipe do Galo. Mantém o seu ataque em campo, no campo de defesa. Bola na linha de 35 jardas. Vai para a segunda descida, uma corrida! E a flag em campo. Há uma flag em campo, vamos só esperar aqui. Teve jogador do Rex perdendo o capacete também dessa vez. Vamos Quem esperar perde o capacete tem que sair de quadra. De quadra. Campo. Verdugo já está lá. Paulo Júnior saindo para a substituição. Juiz falando. Futebol americano society. Vamos esperar agora a equipe da arbitragem. Está conversando ali com os capitães das equipes. Vamos ver qual é a penalidade. Lembrando que toda vez que tem esse paninho amarelo em campo, quem aí está acompanhando pela primeira vez o futebol americano, esse pano amarelo, essa flag ali em campo, significa que a arbitragem viu alguma falta e agora ela vai passar aqui para nós. Som. Uso ilegal das mãos, número 69, Galo. A penalidade foi declinada, terceira descida. Uso ilegal das mãos, do Zão, 69, equipe do Galo. A bola fica, então, na terceira descida. A pauta foi declinada porque, se ela fosse aplicada, voltava a segunda descida ainda. É, exatamente. Então, é melhor que seja uma terceira descida longa do que uma segunda descida mais longa. Vai para a terceira longa, terceira para 9 jardas a equipe do Galo. Passe é longo, mas é nada feito. Foi passe incompleto. Jurava que tinha sido completo. Mais uma vez o Carneiro está fazendo um partidaço. Deu o tackle imediato e com a pancada soltou a bola o jogador do ataque do Galo. Excelente jogada do Carneiro. Muito centrado, muito concentrado. Ele que foi expulso do jogo contra o Sorriso por causa de uma falta. Mas, como foi no primeiro tempo, ele pôde jogar agora essa partida normalmente. Mais uma vez, um punch do time do Galo, segundo deles, terceiro da partida. Vamos ver qual vai ser o posicionamento final do ataque do Rex. E o Carneiro, que é jogador da seleção brasileira, hein? Do Brasil Onças. Carneiro é da seleção brasileira. É um dos 11 jogadores da equipe do Timborhawks que foram selecionados aí pro Brasil Onças. Junto com o Carneiro aí, a gente tem o Romário. A defesa Maranhão. Do Rex, ela foi muito bem selecionada, né? Tem o Paulo Júnior também, da DL, tem... Vamos lá, tem Romário, Maranhão, Laurencini, aí agora na defesa aqui, ó. Paulo Mocelin Júnior. Paulo Mocelin, Polastri, Piquete, Scorparin, Carneiro, Caio Nunes, Juan Pablo e o Amilcar. E agora aparecendo para vocês aí o QR Code da base. Quer automatizar suas operações? Aqui é o lugar certo. A base tem os melhores profissionais do mercado para desenvolver os seus softwares e sistemas e fazer você ganhar tempo na sua operação. Acesse o QR Code aqui na tela e já conheça o que a base pode te oferecer. Primeira descida, Timborhawks agora no campo de defesa. Bola na linha de 25 jardas. Vai para a corrida, Maranhão! Maranhão mostrando por que é o líder de corridas
do Timborrex. Novamente, uma baita corrida, colocando a bola na linha de 40 jardas do campo de ataque, primeira para 10. É, o Maranhão, ele é um produtor de jardas, né? O que ele faz, ele consegue achar o espaço. Ele teve uma experiência de esperar um pouquinho o bloqueio do right tackle, Bruno Takahashi, abrir o espaço e conseguir várias jardas, que foi empurrado ali pelo Bruno, se eu não me engano, é o Nascimento, número 51, ele mesmo, linebacker, empurrou ele para fora de campo, parou o tempo, bola na linha de 40, primeira e 10. Vai para a primeira descida para 10 jardas na linha de 40 do campo ofensivo, Timborrex. Numa tentativa de corrida pelo meio da linha, Bitek. Vamos acompanhar aqui, vamos ver pela movimentação e parece que teve um fumble. Vamos esperar a arbitragem. Não foi nada. Vale o avanço do Bitek. Vai, Bitek vai colocando a bola na linha de 42, é isso? Não, 37. Isso. Foi um bom avanço ali de 3 jardas. O negócio do Bitek é que ele é muito forte, apesar dele ser também muito rápido, né? Ele é um jogador que nunca é derrubado com um só, ele sempre consegue conseguir jardas após o primeiro contato, né? Mas a defesa do Galo tá ligada, tá de olho nele, e quando ele entra em campo, eles entram mais fortes dentro do box. Terceira descida, desculpa, segunda. Segunda descida para 8 jardas, Timborrex. 7 jardas. Terceira para 7. Vai no passe, passe incompleto, tinha direção, mas não deu certo. Passe incompleto, nada feito. Terceira descida agora sim. É, foi um passe um pouco para frente, o Piola ainda tentou fazer o ajuste. Agora uma terceira para 7 jardas, você falou, né? E dessa distância, caso não consiga o first down, tentar chegar um pouco mais perto, acreditar aí na potência do field goal do Amilcar para conseguir 3 pontos e tentar passar na frente do placar. Timborrex ainda com a posse de bola. Num dia de sol escaldante aqui na cidade de Timbó, muito calor, muito mormaço. Vai para a terceira descida. O time da casa agora sim, passe completo, quebra os tecos, vai avançando. Que bela jogada nesse momento, senhoras e senhores. Quando vocês acham que vai ter um fim de gol da Milka, o Pujolha consegue esse avanço maravilhoso. Bola na linha de 8 jardas de ataque, resto da direita. Vamos ver qual que vai ser aí. Na Red Zone, o ataque do Rex pela primeira vez. O Johnny é o jogador que ofereceu em 3 partidas da BFA um rating perfeito para o quarterback do Timborrex. O Johnny é um jogador que em 3 partidas ele cedeu o rating perfeito para o quarterback do Timborrex. Vai para a primeira para gol a equipe timboense. Primeira para gol na linha de 8 jardas do campo de ataque. Red zone para a equipe timboense. Tenta a corrida, Maranhão. Abraçado gentilmente. Foi um abraço de urso nesse momento. É um querido, né? O tal do Duzão. É um querido. Duzão é um querido. Vai para a segunda descida a equipe timboense. Segunda um pouco mais longa agora. Na linha de 12 jardas do campo de ataque do time timboense, né? O campo ofensivo, segunda descida para gol na linha de 12. Como é segunda para gol, ou é touchdown ou tem outro gol. Não tem first down mais, não tem para onde correr, tem que botar a bola dentro. Que jogada linda! Consegue um avanço ainda, vai colocando a bola na linha de 6. Bolinha de 6 jardas com o Nasgu. Uma jogadinha engraçadinha do ataque timboense. Nasgu carrega até a linha de 6 jardas. Timeout, time de ataque. Bola na linha de 6 jardas, terceira descida. Excelente teco do Chamoni, camisa 3 do Galo. E vamos então aqui para o QR Code.
que está aparecendo na tela aqui da transmissão com a Rivalo. Vamos lembrar de novo, então, que a Rivalo é a casa de apostas oficial do FABR, mas que não trabalha só com o futebol. Time out, Rex. Restando 8 minutos e 5 para terminar o primeiro tempo. É o primeiro time out do Rex. Lembrando que a Rivalo não trabalha só com futebol americano, ela trabalha com vários esportes, né? Tênis, basquete, futebol, entre outros, né? É só pegar, escanear ali o QR Code e já fazer o seu cadastro. E lembrando que, como a Rivalo é a patrocinadora da BFA, ela também, o seu incremento, a sua aposta na BFA ajuda também o futebol americano aqui no Brasil a crescer. Para as pessoas que estão aqui no complexo, queria agradecer a presença maravilhosa da galera que está no setor A e também no setor B. Está enchendo a casa dos dois lados aí. Muito obrigado pela participação de todos vocês. Está uma festa muito bonita do futebol americano no Brasil. Coach Lenner, tem uma fanfarra no setor B lá, ó. A galera está empolgada lá no setor B. Vamos para a terceira descida, Timborrex na linha de 6 jardas. Timborrex na linha de 6. É terceira para gol. Romário com tempo, sofre pressão. É passe completo, é touchdown, Timborrex! Murilo, o tight end número 81. Falta na jogada. Há uma flag em campo, vamos para a arbitragem. Segurada. Número 53, Rex. 10 jardas, repete a terceira descida. O que era para ser uma entrada na end zone é uma falta de 10 jardas para a equipe do Timborrex. Agora coloca a bola na linha de 20. Não. Oi? Calma, lá na frente. Tava na linha de 6, é linha de 16 agora. Senhor, pelo amor de Deus, não brinca comigo dessa forma. Eu estava aqui contando as jardas já. Mas agora sim, na linha de 16 jardas. Ia ser o hold mais penoso que eu já vi na vida, pelo amor de Deus. Ô Keller, o que você acha de um hold valer 10 jardas, Keller? Vai para a terceira descida, um pouco mais longa, terceira para gol ainda. Na linha de 16, Timborrex. O snap foi um pouco alto, assustou um pouco, mas é lá no canto! Touchdown, Timborrex, de novo! Espero não precisar gritar mais uma vez. A minha garganta agradece agora sim, sem flag em campo. 6 pontos no placar a mais para a equipe timorense. É impressionante como que o Marlos faz TD. Ele nasceu para isso. Joga no 6, que é 6. Fez uma excelente jogada. Apesar do snap alto da OL, o Romário teve paciência para encontrar no fundo da endzone o Marlos. Esse que foi o TD número 10 do Marlos. O jogador com mais TD do ataque. Tranquilo. É isso. Valeu. Agora vale. 6 mais 7, 13. 13 a 7. Passa na frente pela primeira vez. Pela segunda vez. O Rex no placar. E agora a gente tem o time de kickoff em campo do Rex e o time de retorno do Galo. Para ver qual que vai ser a reação. Estamos agora no segundo quarto. Terminando em 7 minutos o primeiro tempo do Brasil Ball 11. 13 a 7 no momento. Timborrex passa à frente novamente no placar. Uma posse, menos de uma posse direito aí, vai. É à frente do placar. Deixando o jogo ainda mais emocionante aqui em Timbó. A gente teve 3 touchdowns e 2 viradas de jogo já. É, eu tive que gritar touchdown para 2 pessoas. Para o Murilo primeiro, você também, né? Eu já ia explicar, mas eu vi a flag, parei. Mas foi uma excelente jogada. Apesar do snap alto, o Romário conseguiu pegar a bola, voltar e encontrar o irmão dele. São os magos, né? Os irmãos Reis. E um parabéns fazendo chover pra, no complexo esportivo. Parabéns para o L, hein? Parabéns para o L, que deu um tempo aí
na pressão, mas deu tempo pro Romário conseguir fazer esse passe lá no cantinho e conseguir ampliar o placar para a equipe da casa. A Milcar agora se preparando então para chutar a bola. Devolver para a equipe do Galo, que vai para retorno. É um pataço, tá dentro da endzone, vai para retorno a equipe do Galo na linha de 10 jardas, quebra o primeiro tackle, escapa da pressão e pum! A torcida tá meio aqui agitada, mas houve uma falta aqui na jogada, vamos só esperar a equipe de arbitragem. Então, eu, na minha opinião, de comentarista, não é falta, correto? Foi apenas um tackle, ele estava tentando se mexer e o jogador José Erlaino, também conhecido como Chapéu, jogou o cara com tranquilidade no chão, não teve Som. Absolutamente falta nenhuma. Durante o retorno, falta pessoal, face mask número 45, Rex, 15 jardas do final da corrida, primeira descida, Galo. Eu queria dizer para vocês que não foi a falta do Chapeleta. Foi... Nós focando no Chapeleta. Foi outra pessoa. Então o tackle do Chapeleta foi boa, mas o 45 fez uma face mask, desculpa. E eu vou falar para vocês aqui, o pessoal que está em casa acompanhando a transmissão não consegue sentir, mas está um cheiro de espetinho aqui, cara. Tá me dando uma fome. As tripas grandes estão comendo as pequenas, você não tá ligado. Vai pra corrida, consegue quebrar o primeiro tackle, um bom avanço, vai avançando pelo menos 5 jardas, é uma segunda descida pra 5 pra equipe do Galo, segunda pra 5. Teve um contato logo no começo da corrida, após a jogada, o jogador número 8, que é o Rafael Fadini, capixaba, meu amigo pessoal. Conseguiu fazer ali um avanço de 5 jardas. Vai para a segunda para 5, muito barulho aqui no Complexo Esportivo. A torcida realmente levando o pessoal dos dois lados. Numa corrida novamente, quebrando vários tackles. Que é isso? Consegue o avanço. Fica na linha de 34 jardas. Vamos ver só se ele vai dar o first down, vamos ver, mas eu acho que sim, moveu os pirulitos, então. Foi first down. Movem-se as correntes, first down, primeira para 10. Foi um tackle ali do Cauê, nosso Fluminense aí lá do Rio das Ostras. O time do Galo, o ataque do Galo é um ataque que faz muitas corridas counter. Então, quando o running back finge que vai para um lado, ele consegue pegar um handoff com um pouco mais de espaço, porque ele leva a defesa para aquele lado. E os jogadores da linha do Galo que fazem impulso são excelentes fazendo essa atividade. E agora a gente tem uma primeira descida. Com pressão. Pressão do quarterback, mas ainda conseguiu fazer um passe apertado ali. Foi completo, consegue um avanço. Vai colocando a bola na linha de 36 jardas do campo de defesa. É uma segunda para 8. Excelente. Uma segunda descida para 8 jardas. Excelente corrida. Excelente rota do Vilaça, número 1, fazendo a rota comeback ou hit, mais curta. Quem está marcando ele é o Caio Nunes, lá do Ceará. É um excelente jogador, também selecionável. Vamos ver agora qual que vai ser a próxima jogada, segunda e 8 para o Galo. Eu não sei você, Lender, mas eu não estou conseguindo ouvir nada. Vai para a corrida novamente. Uma corrida pelo meio, consegue mais uma jarda de avanço, uma terceira para 7. Gente, se o Duzão já tirou o capacete 3 vezes, Duzão já pode pedir música no Fantástico. Pague Crio. Apague, vamos com a Pague Cripto, nossa parceira aqui no Brasil Ball 11. Chegou agora para entrar no universo da cripto, você que tem interesse em investir, a PagCrypto é a maior exchange do Brasil. Quem pegar o QR Code que está na tela ali, opa, já saiu, mas daqui a pouco volta, pode se cadastrar e concorrer aí a 2 sorteios de R$500 em criptomoeda. São 2 sortudos que poderão ganhar esses R$500. Vai para a terceira descida, o passe é completo para a lateral, sai pela linha
Lateral, vamos ver aqui, mas eu acho que conseguiu o first down, hein? Eu acho que marcou o first down. Tá na linha de 44 do campo de defesa, sim. Moveu as correntes, first down para a equipe do Galo, primeira para 10 no meio de campo. E vamos com a base. Quem quiser automatizar suas operações, aqui é o lugar certo. A base tem os melhores profissionais do mercado para desenvolver os seus softwares e sistemas. Acesse aí o QR Code e conheça um pouquinho mais do que a base pode te oferecer. Um passe maroto! Consegue um avanço bom, um avanço de 4 jardas, uma segunda para 6. Essa jogadinha foi um conceito draw, onde você finge que vai dar um passe e entrega um shovel pass pro running back, que eu não consegui identificar quem é. Conseguiu uma boa jarda, só que o Piquet conseguiu o tackle com um braço só. O maluco é forte pra caramba. O running back é o 2 do Galo. A tradução disso tudo é passe maroto e pedido de tempo da equipe do Timberwolves. Timeout. Vamos ver o que o juiz vai falar. Timeout, Rex. Faltando 4 minutos e 7 para o final do primeiro tempo. O Rex tem apenas mais um timeout nesse primeiro tempo. Essa última play que saiu realmente do zone. Um jogo complicado, é a primeira vez que o ataque do Galo consegue alguns first downs e demora mais em campo. Enquanto a defesa de um time está em campo, a defesa acaba se cansando mais. E o ataque do Galo está cozinhando o relógio, acreditando que vai conseguir fazer algum ponto ainda nesse primeiro tempo de jogo, no segundo quarto. Agora com esse timeout, o coach Teran conseguiu fazer alguns tentou fazer alguns ajustes para tentar ver qual que vai ser essa jogada, que é a segunda descida para 6 jardas. O time do Galo continua em campo. Faltam 4 minutos e 7 segundos para acabar esse segundo quarto, o primeiro tempo. Vamos ver. Fim do timeout. O Galo já está em campo, já está pronto, ajeitado. Vem a equipe. Pedir tempo novamente, é isso? Pedir tempo novamente para a equipe do Timberwolves. Outro timeout parece que foi pedido, é o último. É o último timeout. Som. Tava faltando um jogador. Timeout, Rex. É o último timeout do time, restando ainda 4 minutos e 7 minutos para o final do primeiro tempo. Parecia que tava faltando o Rex jogador. Não tem mais timeouts. Parecia que tava faltando um jogador na defesa do Rex. Para impedir uma falta, então ele solicita o timeout. Agora sim, times completos em campo. Vai para a segunda descida para 6 para a equipe do Galo. Barulho na torcida. Eu não sei como eles conseguem se comunicar dentro de campo, porque daqui, da cabine de transmissão, realmente está um barulho ensurdecedor. E agora a gente tem a arquibancada dos dois lados, então o barulho duplica dentro de campo. Tem que ter muita concentração. Bastante tempo para o quarterback, ele faz um passe longo, mas assim, muito longo. Meu Deus, que longo! Passe incompleto, nada feito. O Marco Aguinaga lançou a bola muito profundo, eu acredito que não foi para ninguém pegar mesmo, foi de propósito. Ele viu que o safety estava cobrindo por cima, ele lançou a bola mais longe o suficiente. Porque se não é a bola do Galo, não é do Rex. Então ele foi esperto e isolou a bola mais longe possível. Agora é terceira descida. Não tem mais timeouts. 4 minutos para acabar o segundo quarto. Vai para a terceira descida a equipe do Galo. Terceira para 6 jardas ainda na linha de 43 jardas do campo ofensivo. Bola na mão do quarterback, faz a leitura, o passe vem um foguete na mão. Que é isso? Que passe maravilhoso agora. É a qualidade que se tem o QB americano para encontrar os espaços, para lançar a bola na mão. E o catch foi excelente do número 15 ou 15. Não consigo ver o número dele, mas foi um excelente catch ali no meio do campo. Bola na linha de 34 jardas de ataque. Vai buscando o avanço dentro de campo a equipe do Galo, conseguindo bons avanços, conseguindo mover as correntes,
Primeira para 10 na linha de 35. Uma corrida pela lateral. Consegue mais umas 5 jardas, pelo menos 4 ou 5 jardas. Segunda descida. Vai colocando a bola na linha de 30 jardas pela marcação aqui da arbitragem. Cara, tá um jogo de futebol americano excelente, com muita qualidade, uma excelente jogada. Agora a Ueli do Galo fez um excelente bloqueio, dando espaço para o Rafael Fadini correr pelo lado direito do ataque do Galo. Conseguiu aí 3 jardas. E a defesa do Rex reagiu muito bem, conseguiu fazer o tackle na medida do possível rapidamente. O tackle foi fora de campo, então ainda são 3 minutos para acabar o primeiro tempo, segundo quarto da partida. Galo que vai buscando ampliar o placar para ficar na frente no intervalo. Galo quer ficar na frente do placar nesse intervalo de partida. O passe é longo, viaja bem, mas um pouquinho mais forte do que precisava. Passe incompleto, nada feito, segunda descida. Eu não sou muito religioso não, mas graças a Deus, tá? Porque ele estava sozinho. Deus me livre, mas quem me dera. Vai para a segunda descida, terceira descida com a bola na linha de 31 jardas do campo ofensivo. É uma terceira descida para 6 jardas, é isso? Bastante tempo novamente, a bola viajando longa, interceptado! Interceptado! Dentro Juan da Carvalho já mandou avisar, se o Pokémon vier para trás dele, ele não vai deixar não. Excelente. Teve falta na jogada? A flag. Há uma flag em campo, vamos só esperar agora. Qual é offside, essa... número 8, defesa, 5 jardas, repete a terceira descida. O que tinha sido uma maravilha para o Timborregs, fica apertado agora, hein? Terceira para 2. Agora o ataque do Galo tem que prestar atenção com relação à defesa do Rex, porque a defesa está de olho, não vai deixar essa big play acontecer pelo lado de fora. Mas infelizmente quando o Carneiro chegou na linha de scrimmage, ele acabou avançando na linha de scrimmage para o lugar que ele não podia. E agora terceira e só um pouquinho para o Galo. Terceira curta, terceira para 2 jardas, Galo. Com tempo, faz o passe completo, consegue o avanço necessário, sai para a lateral de campo, bota a bola na ilha, 20 jardas e first down. Primeira para 10 na linha de 20. É só o que ele precisava, né? Ele precisava do first down, conseguiu. Bola na linha de 20 exatamente, já está na red zone o ataque do Galo. O ataque do Galo demorando, ficando com a bola há bastante tempo. A defesa do Rex está em campo já há muito tempo também. Eu tenho certeza que o ataque do Rex quer muito entrar em campo logo. Mas o Marco Aguinaga está desenvolvendo o ataque com muita tranquilidade, conseguindo manter o time em campo, mesmo após ser interceptado, e teve tranquilidade para conseguir as jardas suficientes para o first down. Vai para a primeira para 10. Galo em posse de bola na linha de 20 jardas, na porta da red zone. O passe é rápido e completo, consegue o catch na linha de 12 jardas. É, o Vilaça, eu converso um pouco com ele. Aviso de 2 minutos. 2 minutos para o final do primeiro tempo. Chegamos aos 2 minutos finais de partida, aqui no finais do primeiro tempo de partida, né? O Galo em posse de bola com... menos de... Agora 2 minutos, mas vai para a sua descida, segunda descida mais curta nesse momento. Uma segunda para apenas 3 jardas. Vai para uma corrida, consegue quebrar o primeiro tackle, mas para no segundo e conquista... Deixa eu ver, conquista o first down. First down e o cronômetro não para, né? Assim, para só para ajeitar o pirulito, mas como foi dentro de... Ó, repara como que o Galo botou um OL a mais e conseguiu fazer o seu um pouquinho de hold ali no Palácio, mas tudo bem, o juiz não viu, tá tudo certo. Uma excelente corrida aí pelo lado direito do Fadini.
Corrida pelo lado direito, bola na hash direita, na linha de 8 jardas. Primeira descida para gol. Primeira para gol na linha de 8, Galo. Galo tem a chance de ampliar o placar. Galo tem a chance de encostar no Timberwolves antes do primeiro tempo de partida acabar. Pressão! Perde jardas agora a equipe do Galo. Vai colocando a bola na linha de 10, 11 jardas. É uma segunda descida. Timeout, Galo. Timeout, Galo. Som. Timeout, Galo. Restando 1 minuto e 17 para o final do primeiro tempo. É o primeiro timeout do Galo. 1 e 17. Galo que solicita esse timeout justamente para ter tempo, né? Para parar o relógio, porque o relógio não ia parar nesse momento, como a jogada acabou dentro de campo. Então ele pede esse timeout para parar, para que ele tenha tempo para se organizar e aí sim fazer as jogadas dele. Ele que está na segunda descida agora, segunda para gol, um pouquinho mais longa, mas uma segunda para gol na linha de 11 jardas. Isso mostra o quanto que o Galo está preparado para essa partida. A defesa do Rex está tentando parar com um certo sucesso, né, porque não teve ponto ainda, mas vem caminhando bem devagar nesse drive. Eu lembro que essa jogada começou com uma face mask do 45 lá no fundo. A bola tinha sido parada ali de, sei lá, 5 mais 15 jardas. Então o campo inteiro para o ataque do Galo. E agora eles estão posicionados numa segunda descida para 11 jardas. 2 wides de cada lado, 4 L's em campo, tá tudo natural. Vai para a segunda descida Galo na linha de 11. 1 minuto e 17. E voando o flag. Voando o flag, vamos esperar a equipe de arbitragem. Vamos ver o que o juiz vai falar. Snap legal, número 74. Galo, 5 jardas, ainda segunda descida. Cinco jardinhas de punição para a equipe do Galo. Vai ainda mais longe. Vai colocando a bola na linha de 16 jardas do campo de ataque. Ainda é uma segunda descida para gol, só que na linha de 16. Galo em posse de bola, ainda dentro da red zone. Muito barulho aqui na arquibancada do Complexo Esportivo. O passe é feito, o passe é completo. Essa senhora manteve essa bola na mão com duas pancadas ao mesmo tempo, hein? O Vilaça, ele é excelente fazendo a rota slant. Ele sabe fazer essa rota muito bem. Ele sabe pegar a bola no tráfico, né? Com um monte de jogador do outro time tentando tirar a bola dele, derrubar ele. Ele é realmente um jogador especial, principalmente nessa rota, mas um jogador completo em todos os âmbitos. Bola na linha de 8 jardas, terceira descida para gol na linha de 8. Galo vai colocando pressão. Galo quer virar o jogo antes do intervalo. É bola na mão do quarterback com o tempo, o passe é feito para a lateral, nada feito, quase interceptado, quarta descida. Vai para a quarta descida e agora fica a dúvida, Galo vai... Eles vão tentar fazer o touchdown ou eles vão tentar o field goal? O jogo está 3-7, ainda tem... Eles vão tentar. Marco Aguinaga não saiu de campo. Vamos ver agora. 36 segundos de partida. Timeout, Galo. Restando 36 segundos para o final do primeiro tempo. É o segundo timeout do Galo. Galo que ainda tem um timeout para solicitar, mas essa é a última jogada dele na red zone. Não tem o que fazer nesse momento. Ou ele marca, ele não tem opção. Então, 36 segundos para o término do primeiro tempo de jogo. Qual é a expectativa agora? Vai tentar ou vai fazer gol? Pelo personnel que está em campo, eles vão tentar fazer o touchdown, né? Fazendo o touchdown, eles vão buscar o extra point. A virada, né? A virada. Ih. Não, vai para chute. Time de chute. Vai pro time de chute. Vai pro time de chute, Galo. Muito barulho. Pressão aqui na cidade de Timbó. Olha o posicionamento.
A bola está posicionada. O chute não é válido. Nada feito. Timbo Rex mantém 13 pontos contra 7 da equipe do Galo. E a posse de bola é do time da casa, com 29 segundos de partida nesse primeiro tempo de jogo. Empolga a torcida aqui em Timbó, o Timbó Rex. Não tem como dizer que a torcida do Timbó Rex não faz barulho. Os dois lados de arquibancada fazendo uma festa realmente... Passando 29 segundos para o final do primeiro tempo. Fazendo uma festa aqui em Timbó, a torcida timboense. 13 para o Timbó Rex, 7 para o Galo, 29 segundos ainda de partida antes do intervalo de jogo. Coach Lenner já está descendo aqui as arquibancadas, se preparando para falar com vocês. Vai ter sorteio de cadeira gamer, vai ter sorteio de itens de futebol americano, vai ter brincadeira aqui no intervalo. E essa é a primeira para 10, Timbó Rex. Primeira para 10 na linha de 20. Muito tempo para o quarterback, o passe é longo, o passe incompleto, nada feito. Foi muito alto, tinha dois jogadores aí para ele tentar acertar, o Nani e o Piola. Passou por cima do Nani e ficou muito fraco para o Piola, então nada feito, passe incompleto, segunda descida, Timbó Rex na linha de 20, segunda para 10. Lembrando a todos que teremos um show de intervalo aqui com Joãozinho cantando para vocês. Aqui ao vivo, brincadeiras de intervalo, teremos 30 minutos de intervalo aqui em Timbó, no Brasil Ball 11. Vai para a segunda descida, bastante tempo, o passe é completo, nada feito. Pegou fora do campo já, conseguiu ter a posse de bola, mas teve a posse de bola fora do campo. Não dá nada certo para a equipe timboense nessa jogada. Terceira descida, terceira para 10. 16 segundos para o final do primeiro tempo. 16 segundos. 16 segundos de partida ainda aqui em Timbó. Estamos nos segundos finais de partida. Timbó Rex na terceira para 10, indo na linha de 20. Ajoelha em campo, deixa o relógio correr. Pessoal, galera, e se prepara então para intervalo, fim de partida. Fim do primeiro tempo de partida aqui em Timbó. Timbó Rex 13, Galo 7. Final de primeiro tempo. Para o nosso show de intervalo, toca aí, Coach Lenner. Tô aqui. Vocês estão me vendo aqui, gente? Eu sei que eles são mais bonitos, mas olha pra mim aqui. Vocês estão me vendo aqui? Estão vendo aqui? A torcida do setor B, eu sou essa camisa branca aqui. Tá vendo aqui? A camisa branca rodando aqui? Eu vou chegar aí, tá? Aguenta aí. Eu preciso de um voluntário. E agora? Um voluntário. Tem uma moça de cabelo roxo aqui. Pode ser voluntária também. Quem aqui sabe jogar bola? Sabe não? Sabe nada? Ei! Peraí! Eu não posso escolher quem eu conheço, senão fica chato. Levanta esse cara. Cadê o baixinho? Tava ali. Ô, baixinho. Levanta o menino ali. Oi. Sim. Eu preciso, sabe, chutar bola, mas eu preciso de uma pessoa de maior. Ô, Coach Lenner, só um pouquinho. Eu só vou então pedir rapidinho aqui, a gente vai chamar o intervalo. O pessoal que está na transmissão, está acompanhando a gente aqui, muito obrigado. Vamos pro intervalo de partida aqui em Timbó. Daqui a 30 minutinhos a gente volta com mais futebol americano. Esse que é o Brasil Ball 11, aqui em Timbó. Timbó Rex liderando o placar. Até daqui a pouco. Chama o torcedor do Galo aqui para mim. Vamos participar, torcedor do Galo. Vem com a gente, meu irmão. Hoje eu vou mostrar para vocês como é fácil compartilhar suas apostas com os amigos. Primeiro passo, escolha suas apostas. E tem que ser Kombi para funcionar, hein? Mas já aproveita nosso Kombi Boost ilimitado. Aí é só escolher o valor da aposta e confirmar. Segundo passo, clique na seta ao lado, aquela do compartilhar, você sabe.
Pronto, já tem o seu código de apostas para compartilhar onde quiser, com um link direto ou só com o código. Agora, se você quiser usar o código de algum amigo, é mais simples ainda. Dá uma olhada. Primeiro passo, clica no bilhete de apostas e escolha a opção Carregar um código de apostas. De novo, carregar um código de apostas. Segundo passo, insira o código e selecione Carregar. Nessa hora, a Kombi do seu amigo vai aparecer automaticamente no seu bilhete de apostas. O terceiro passo, agora é só confirmar o valor. Aproveitar o nosso Kombi Boost e confirmar a sua aposta. Viu como é fácil? Fique com a melhor conexão. Fique com tudo na palma da mão. Fique on, fique ligado. Na melhor internet conectado. Fique com a nossa TV, cheia de opções para você. Fique mais móvel, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Qualidade, confiança, segurança, precisão. Não é à toa que a Porsche Carrera Cup escolheu o grupo Sada para transportar seus carros de competição. Afinal, somos o grupo Sada, o maior grupo de logística e transportes de veículos da América Latina. Grupo Sada, movimentamos o presente acreditando em um futuro melhor. Nesse vídeo de 60 segundos, não conseguiríamos contar toda a história do InovaPay e muito menos do grupo Inova. A gente até tentou resumir, mas como mostrar em apenas um minuto uma história de mais de 14 anos, sendo que cada segundo dessa trajetória foi precioso, porque fez do grupo Inova quem somos hoje, uma gigante da tecnologia, e fez também do InovaPay, um banco digital completo, com soluções ideais, com baixo custo para você e para a sua empresa. Mais economia, mais praticidade, mais tecnologia. Isso é só o começo. Vem muito mais por aí. Inova, o seu mundo de possibilidades. Conexão, fique com tudo na palma da mão. Fique on, fique ligado.
móvel fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Fique com a Unifique. Fique, fique, fique. Hoje eu vou mostrar para vocês como é fácil compartilhar suas apostas com os amigos. Primeiro passo, escolha suas apostas. E tem que ser combi para funcionar, hein? Mas já aproveita nosso Combi Boost ilimitado. Aí é só escolher o valor da aposta e confirmar. Segundo passo, clique na seta ao lado, aquela do compartilhar, você sabe. Pronto, já tem o seu código de apostas para compartilhar onde quiser, com um link direto ou só com o código. Agora, se você quiser usar o código de algum amigo, é mais simples ainda. Dá uma olhada. Primeiro passo, clica no bilhete de apostas e escolha a opção carregar um código de apostas. De novo, carregar um código de apostas. Segundo passo, insira o código e selecione carregar. Nessa hora, a Kombi do seu amigo vai aparecer automaticamente no seu bilhete de apostas. O terceiro passo, agora é só confirmar o valor. Aproveitar o nosso Kombi Boost e confirmar a sua aposta. Viu como é fácil? É uma chance só, pai. Vamos ver, vamos ver. Oh, tá de bobeira, filho. Oh, desculpa, Tio. Que vergonha do aparelho. Pô, oh, a casa é sua, meu brother. Boa! Moleque, esse cara vai ganhar o fono, com certeza. Vem, é que é isso? Vai. É, fono, né? Boa, Pamela, a cadeira é sua, Pamela, tamo junto aqui, ó, ganhadora da cadeira aqui, ó, para de chutar o picolé, hã? Vai, troca o lado, canhota, se tá quiser junto? Ficar aí, fica, mas vai tomar uma pancada também, você tem pique de jogador, hein? Mostra pro Tite, vai! Que é isso? Ô coach! Mete mais 10 jardas! Vamos lá! Que o Joãozinho tá aqui já, ó, se tremendo! Querendo cantar! Rapaz, Coach Lenner, cadê você? Agora só pra vocês entenderem aqui, beleza? O Brasil e o Carioca já ganharam. Agora vocês dois, o primeiro que acertar é dentro. Vai então, o primeiro que acertar? Isso. Deixa pra lá. Mano, você vai chutar eu aqui. 12. Você vai chutar o sorvete, o ice cream. Vem, Pano. Lá, você é lá. Vai chutar ao mesmo tempo. Outra bola ali, 12. Ali, ó. Vem, Pano. Nessa aqui. Você só não me chuta, por gentileza. Eu tenho que dar aula amanhã. Pode ir, junto. Vai, junto. Quem chegou mais perto foi a Pamela. Foi a Pamela que chegou mais perto. Ganhou a cadeira, Pamela. Vamos, time. Boa, Pamela. Ganhou a cadeira. E nesse momento, agora então... É o seguinte. Vai. Brasil. E... Eu ia chamar já, velho. Não, sim, Brasil. Ei, tu deu um passo pra frente, né? O Carioca. Caralho. Daqui. Bota de lá. Daqui onde eu tô, na liga, eu tô. Aí mesmo, não sei. Que aí? Renan, o que chegar mais perto, hein? Meleri, me ajuda aí. Ei, é o que chegar mais perto, hein?
Isso. Pode ficar à vontade, hein? Vou ficar até aqui embaixo, só pra ver aqui, ó. Pode ver. Tá. E pegou. Beleza. Tá, Brasil. 2,13 metros pro lado. Vou ficar mais perto. Que é isso? Dentro! Ei, o Hexa veio com certeza, pô. Qual é ele, o menino Ney? Vem cá quem ganhou o título, vem cá. Vem cá quem ganhou o Carioca, vem cá. Primeiro lugar você. Segundo lugar. Vamos lá pegar o prêmio, vem pegar o prêmio. Cadeira Gamer da Elements. Tamo junto. Patrocinador aqui com a gente. Baita cadeira, pra quem tá interessado, pode passar aqui e dar uma verificada aqui. Tem vários modelos realmente bons. Coach Lenner, vai levando o pessoal ali então. Agora será que eu posso chamar? Tá preparado? 100%? Sabe cantar? Lembra da letra? Ah, então fechou. Vambora! Pessoal, pra receber aqui no Complexo Esportivo, no Vale da Morte, pro show de intervalo, Joãozinho!
Esse foi Joãozinho pro show de intervalo. Depois, no término de partida, vai ter mais algumas músicas aqui, vão ter mais uma curtição, mais algumas músicas apresentadas do Joãozinho. E nesse momento, então, vamos fazer aqui um sorteio, é isso mesmo, Coach Lenner? Vamos fazer uns sorteios aqui agora de itens da Store. Galera, a gente vai fazer um sorteio agora da urna com o seu ingresso. Pega seu ingressinho aí pra você ver o número, beleza? Todo mundo com ingresso na mão aí, hein? 5 prêmios do Sport América, uma das maiores apoiadoras que do futebol isso? americano do BR. BR? Porque eu BR? BR. Porque tá aqui no Vale? No Vale. É isso! Aí é valeu, bravo. Pessoal. Obrigado, Dança Aventura. Parabéns. Agora sim, toca lá, Coach Lenner. Tá com o seu ingresso na mão? Tá com o ingresso na mão? Deixa eu esperar que eu acabei de dar um tirão agora. 798. Tá aqui, não consegue nem respirar. 798, dou-lhe uma. Ô, urna. Alix, eu preciso de mais, Alix. Cadê a urna? Cadê a urna? 547. 547, 796, tô ficando cansado, 796, ah, o número, foi mal, achei que era pra falar metal, foi mal, 546, que empolgado, 546, ganhou? Ei, ei, 596 daqui, do outro lado, é isso? 596? 40, 46. Peraí, peraí. Nenhum. Me dá mais número aqui, Alissa. Ô, Alissa. Quem ganhou? 796? Não, deixa eu ver. É 546. Ô, Coach Lenner. Oi. 796 tinha ido antes ali? Tinha. Então tá aqui do outro lado, pegando bebida, pô. Ah, 796, bonito. A gente tá aqui do lado de cá, tá? A gente vai esperar aqui pra te dar o prêmio. Hey, Carol, what's up? How are you? You good? Nice, what's up? Ele tá correndo aí, tá correndo aí. Vem, bonito. Mas tá correndo por dentro ou por fora? Não, por fora. Ei, vem por dentro, pô. Ei, vem. Tá volta, aqui. volta. Vem por dentro. Participa, vai lá. 796. Cruza. Lá do outro lado. Cuidado aí, rapaz. Não, aí não pode, aí é ruim. Não, pode ir. Só não se machuca, pelo amor de Deus. Aí tá errado. Agora eu tô sempre pra tirar o número azul, que eu não vou voltar mais não. Gente, eu tô aqui, tá? Vocês se viram aí. Toma. São 796, você vira aqui pra mim, Carol, por gentileza. 3. 1.100.
1150. Mentira. Desce aqui então, irmão. Vamos ganhar esse bagulho aqui, nós. Segura aqui pra mim. Segura aí, irmão. 796 aqui, ó. Entrega pra ele. 767. Tá pegando cerveja, 767? Não tem? Não. E 757? 757. Tá ruim, né? Mas vamos lá, vamos conseguir. Vamos conseguir. Vamos conseguir. Vamos conseguir. Tá comigo aqui, vou botar no meu bolso aqui. Pode ser verde também, não tem problema não. 299. 299. Ô, Dino, tô te chamando ali, Dino. Vai ali, falar com a criança ali. 299. Não tem. Próximo. Ô, coach Lenner. Vamos, galo! Galo doido. 299. Vai ganhar a camisa do Rex, tá? Ô, coach Lenner. Vai ter que ser, é o prêmio, pô. Vem cá, pô. Coach. Oi. Tem um número aqui, 546. Também foi antes? Foi, foi. Então tá aqui também. Foi. É azul, pô. Isso. Setor A. Isso, acabou. 546. Setor B. Não, setor A. Não. Ah, foi no setor B agora. Ah, é. tá. 546. Cadê você, 546? É do B, pô. Não, mas ele tá ali. Eu sei, meu, mas ele tá tomando cerveja. São quantos prêmios mesmo? São cinco? Falta mais um. Segura aqui o 546 pra mim, por gentileza, que já... Valeu. Obrigado a torcida do Galo que veio, ó. Vocês são massa, parabéns. Ei, vem cá, o Galo. Moça, vem cá, cara, tirar uma foto. Que é isso? Eu deixo só avisado ali que o torcedor do Galo que ganhou a camisa do Rex, se não quiser, eu dou 20 pila.
Agora sim, prontos para darmos início ao segundo tempo de partida aqui em Timbó. Timbó Rex 13, Galo 7. Timbó Rex preparado para o kickoff. Chama a torcida, a Milcar. Põe a bola em jogo. Dentro da end zone, vai! Vai para retorno. Quebra os primeiros tackles, se livra. E para na linha de 19. 19, quase 20. Rapaz, podia ter descansado. Era só levantar a mão ali. Vai para a primeira, para 10 agora, Galo. Galo em posse de bola nesse início de segundo quarto de partida. Essa abertura dos próximos 24 minutos de jogo de Brasil Bowl 11. De decisão, de clássico entre duas das grandes equipes do sul do Brasil. Sul do Brasil representado pelo Timbó Rex. Galo vem representando o forte estado de Minas Gerais. Quatro títulos nacionais em campo nesse momento. E a disputa vale pelo título do Brasil Bowl 11 e o tricampeonato inédito. Nenhum time do país tem três títulos nacionais. Vai sair hoje. Vamos conhecer hoje o primeiro tricampeão da história do Nacional de Futebol Americano do Brasil. Vai no passe, bom, tava livre, consegue um baita avanço até o meio de campo. Livre, livre. Passe completo, ok. Vai posicionando na linha de 44 jardas do campo de ataque. Coloca o time já no campo de ataque. Galo vem com força nesse início de segundo tempo de partida. Primeira para 10, Galo. Muito barulho aqui em Timbó. Vai numa tentativa de corrida pelo meio. Vai o máximo avanço, 2 jardas. E segunda descida, segunda para 8 jardas, Galo. Vai encaixando bem suas jogadas nesse momento o time visitante. Rex 13, Galo 7. É uma posse de bola apenas de diferença. Se o Galo entrar na endzone e marcar o extra point, já passa o Timbó Rex em 1 ponto. Disputadíssima essa final, Brasil Bowl. Pessoal da transmissão acompanhando com a gente. Pessoal aqui no Complexo Esportivo lotado. Vai acompanhando a segunda descida, Galo. Segunda descida para 9. Segunda para 9. Vai no passe longo, livre! Passe longo! É o que acontece quando um ataque explosivo encontra um jogador de qualidade. Ali o outro jogador americano do Galo, que estava jogando de wideout, acabou ficando livre no fundo. E o Aguinaga não precisou fazer nenhuma leitura. Ele simplesmente lançou a bola e conseguiu botar a bola na mão do jogador. O Shaquille. Empata o jogo nesse momento. Empata o jogo e vai pro extra point. Pode virar a partida agora. O chute foi válido. Vira o jogo novamente. Galo 14 a 13 no placar. É um jogo de extrema qualidade. Não dá para saber se vai ficar um time na frente o tempo todo. Agora, pela segunda vez no campeonato, o Rex está atrás do placar mais uma vez, algo que já aconteceu com o Galo. O Galo já está acostumado a correr atrás do placar. Teve uma partida contra o América Locomotiva que ficou 41 a 40, um baita jogo, inclusive. E agora o ataque do Rex
defesa do Rex, né? Vai ser o retorno, né? Time de retorno de kickoff. Já teve um bom TD, né? No primeiro lance do jogo. Vamos ver qual que vai ser agora a play do ataque do time de especialistas do Rex. Vamos ver como é que vai ser o chute também do time do Galo, aonde que a bola vai ser posicionada. Vai se preparando então com o time de especialistas Galo nesse momento. Bola sendo posicionada na linha de 30 jardas. Vai para o chute. Timbo Rex preparado para receber e retornar. Essa é a terceira virada na partida já. Terceira virada de placar aqui em Timbó. Início do primeiro, do segundo tempo de jogo, terceiro quarto de partida, 10 minutos e 19 de jogo ainda. Muita bola oval ainda aqui para Timbó. Foi o que aconteceu também no começo do primeiro tempo, né? Um touchdown para um lado, vamos ver se o Rex consegue fazer o touchdown. Vai para retorno o Timbó Rex. Coloca a bola na linha de 22 jardas do campo defensivo. Primeira para 10 Timbó. Vai para a segunda, vai para primeira descida. Primeira descida. 21 jardas, teve uma tentativa de fake reversa, né? A bola continuou com o Juan, que foi tacleado ali na linha de 21 jardas. Ataque do Rex em campo, Romário comandando aí essa unidade do Rex. Romário ainda em campo, primeira descida para Timbó Rex, primeira para 10 na linha de 21 jardas. 22 jardas do campo de defesa. Primeira para 10 na linha de 22. O passe vem para a lateral, escapa do primeiro tackle, avança até a linha de 36 jardas e movem as correntes do time da casa. Eu fico impressionado com a qualidade do Pujone para bloquear passes nas costas dele. Ele simplesmente tirou o camisa 27 jogando para sideline com muita maestria. Ele está muito forte, o Pujone, está jogando muito bem. Vai para a primeira para 10, novamente Timbó Rex na linha de 36 jardas do campo defensivo. Romário chamando a jogada, fazendo leitura da defesa. Vai para uma corrida pela lateral, consegue um avanço de 5 jardas, segunda para 5. Uma corrida burocrática, né? Conseguiu fazer um avanço bom de 5 jardas. Qualquer corrida de 5 para mais jardas é excelente. Dá uma tranquilidade para a próxima descida, para a próxima jogada. 5 jardas exatamente, segunda descida para 5 para chegar na metade do campo. Muito bem pintado, tá? Excelente. E temos aqui agora o QR Code da Rivalo na tela. Pessoal, Rivalo é a casa de apostas oficial do FABR e de vários outros esportes, como os basquetes, tênis, futebol, entre outros. Escaneie o QR Code ali que sempre vai aparecer na tela para que você possa acompanhar ainda mais e fazer apostas ajudando o futebol americano, a BFA. Vai pro passe completo, consegue um bom avanço, vai ganhando jardas até a linha de 21 jardas. Piola carregando novamente. É de uma qualidade muito grande. O atleta Piola conseguiu encontrar ali um espaço, fazer o Duke no safety. O De Luca que veio por trás fazendo o tackle. Como houve a flag ali, vamos só aguardar aqui a posicionamento da arbitragem, mas tem ali já solicitação de timeout também para a equipe do Galo. Som. Não houve falta na jogada por offside do Galo. Primeira descida Rex. Timeout Galo. Restando 8:31 para o final do terceiro quarto. É o primeiro timeout do time.
E aí, ó, o Joãozinho fez o show de intervalo e tá lá, ó, oferecendo água. O pessoal do Timbó Rex em campo já. Esse garoto é multifunção. Temos também agora aqui, ó, QR Code da PagCrypto. Chegou a hora de entrar no universo das criptomoedas, a maior exchange do Brasil. A PagCrypto é patrocinadora oficial da Liga BFA e tá sorteando R$500 em criptomoedas. É só chegar no QR Code ali, apontar o celular e começar a fazer seu cadastro para concorrer. São dois sortudos aí que vão levar esse voucher de R$500 em criptomoedas. Agora sim, primeira descida Timbó Rex. Primeira para 10. Romário ainda liderando o ataque timboense. Deu aquela pisadinha. Vai pela corrida Maranhão. Bom avanço. Maranhão coloca a bola na linha de 12 jardas. É primeira descida novamente. Primeira para 10 na linha de 12. Na linha de 11. Ele andou 12 jardas. 11. Parou na linha de 11. Excelente corrida, o Chamoni, que é o safety do Galo, jogou muito tempo no Minas, né, locomotiva, antes de vir à América. Ele tentou fazer um teco por cima ali, mas o Maranhão estava esperando, já estava saindo de campo. Primeira descida e 10, ainda não é primeira para gol. Falta ainda uma jardinha para chegar na goal line, né? Primeira para 10 na linha de 11, jardas Timbó Rex. Já dentro da red zone a equipe timboense. Em posição já boa para poder fazer até o field goal se quiser. 80 Nasgu em posse de bola, quebra o tackle, entra na end zone. Touchdown, Timbó Rex. Excelente jogada de ataque do Rex. O Nasgu fez o motion pro lado direito. Ele não foi marcado, o Romário lançou para ele. Ele deu dois cortezinhos maravilhosos. E parece que eles vão fazer uma tentativa de dois pontos agora. Rapaz, vai para dois pontos o Timbó Rex, hein? Vai para dois pontos o Timbó Rex. Vai tentar tirar a diferença daquele um pontinho que tinha no placar, mas agora pode complicar ainda mais. Timbó Rex vai arriscar bastante nesse momento. Tentativa de dois pontos. Extra point timboense. 19 a 14 no placar nesse momento. Vai para dois pontos. Romário liderando o ataque. Nasgu, Maranhão, Nani, Piola, todos posicionados. Vai para os dois pontos convertido. Conversão de dois pontos válida 21 a 14. Uma excelente jogada, uma triple option do ataque do Rex, onde o Romário podia correr, o Romário podia lançar a bola para o Maranhão, ou ele podia dar a bola para o Nasgu, que fez o TD e fez a conversão de dois pontos. Excelente touchdown agora, uma resposta imediata. E assim como no começo do Brasil Ball, no começo do primeiro tempo, tiveram um TD para cada lado. E agora no segundo tempo, mesma coisa, um TD para cada lado. Os dois ataques começaram fortíssimos. As defesas precisam se ajustar o mais rápido possível, senão vai ser muito mais pontuação que vai acontecer nessa partida. Vai para devolver a bola agora a equipe do Timbó Rex para a equipe do Galo. Eu estou acompanhando um pouquinho aqui da nossa transmissão, Lenner. A gente está chegando aí a 3 mil pessoas na transmissão do YouTube. Sensacional. Convido o pessoal que está aqui também, se quiser entrar na transmissão, porque lá a gente tem também replays de jogada. Quem quiser dar uma olhadinha no replay ali, ó, entra na transmissão da BFA que está rolando agora, para que a gente suba esse número ainda, dê um joinha lá, dá uma conferida. Quem é Galo, põe lá a sua torcida pro Galo. Quem é Rex, coloca a sua torcida pro Rex. Aqui está uma festa. Quando o Galo fez o TD, era só Galo aqui, rapaz, tomou conta. Agora T-Rex fez o TD. Nação Jurássica ali tomando conta também do chat. É isso aí mesmo, essa é a festa que a gente quer ver. A torcida empurrando os dois times. São dois monstros do futebol americano em campo. Como eu falei, vai sair o primeiro tricampeão nacional da história do futebol americano no Brasil.
Vai para retorno a equipe do Galo na linha de 10 jardas, 15 jardas, avançando o primeiro tackle, 20 jardas, não, 26. Bola de 26 jardas. Eu vou falar para você que o Shaquille número 6, 9, desculpa, ele é um cara forte, tá? Parece que ele tá puxando um pouco a perna, mas ele é craque, ele joga bem, ele é atlético, físico, tá mancando um pouquinho, acho que ele sentiu agora esse tackle, mas ele é um baita jogador, tá dobrando, assim como o Duzão, jogando no ataque e na defesa. O Shaquille é um bom jogador americano do time do Galo. Bola na linha de 26. Bola na linha de 26, pessoal aqui mandando um salve pra galera, pra família do Juan, que tá assistindo também. O Teodoro, a Cris, pediu se já pode pegar a panela. Pra fazer barulho, pode, pô. Vai pra primeira, pra 10, Galo, na linha de 26 jardas, corrida pela lateral. Consegue 3 jardas de avanço, segunda para 7. Mais uma vez, um excelente tackle do Carneiro, que estava sendo bloqueado, mas conseguiu fazer o avoid do bloco e chegar no tackle. O jogador Rafael Fadini, se eu não me engano, está deitado no chão. Vamos torcer para que esteja tudo bem com ele. Rafael Fadini, que é cria capixaba do Espírito Santo, meio estado, jogou no Tritões. Meu atleta, gente boa, querido. Tá aí agora jogando pelo Galo, já vai algumas temporadas. Pedido aí do Gustavo Nogueira para mandar palmas um salve. Palmas para o Rafael Fadini aí. Palmas para o Rafael Fadini. O pessoal aqui pediu para mandar um salve pro Corsários FA aqui. Salve, Corsários FA. Vai para a segunda descida, segunda para 7 jardas a equipe do Galo. Esperando a arbitragem ali colocar bem certinho, dá início à partida. Pronto, retomada então, a bola fica na linha de 29 jardas do campo de defesa, segunda descida. Salve para Jundiaí, terra do Ocelotes também, vai para a corrida, boa, consegue o avanço para o first down e mais algumas jardas, coloca a bola na linha de 39 jardas do campo defensivo, primeira para 10 novamente para a equipe do Galo. Se eu não estou enganado, o camisa número 2 é o Marco Geller. Excelente corrida, quando o running back ele passa da primeiro nível da defesa, o safety ele tem que fazer esse tackle, ele conseguiu fazer esse tackle, senão era touchdown. Mais uma vez o Galo com 5 OLs em campo. Vai para a primeira para 10 na linha de 39 jardas do campo defensivo, Galo. Pressão na corrida ali. Conquista meia jarda pelo posicionamento da arbitragem ali, uma jardinha. Com certeza foi um ajuste feito pelo coach Teran agora nessa jogada, porque quando entrou um OL a mais, que é o Brandão, 75, houve essa troca de responsabilidades da defesa, teve essa alteração, botou mais gente para um lado da OL e acabou que a corrida foi para o outro lado, então a defesa conseguiu fazer um excelente ajuste e o tackle na linha de scrimmage. Eu não estou conseguindo. Segunda descida para 9 jardas para o Galo na linha de 40. Segunda descida, segunda para 9 jardas. Galo em posse de bola na linha de 40 jardas do campo defensivo. QB vai para o passe longo, passe incompleto, nada feito. Passe incompleto, segunda descida. Há uma reclamaçãozinha aí da OL. Ali na na secundária também tem uma reclamação do Pokémon, mostrando a manga da camisa. Torcida aqui em Timbó empurrando o time da casa. É terceira descida, terceira para 9. 5 minutos e 34 ainda do terceiro quarto de partida. Uma terceira mais longa para a equipe do Galo. Vai no passe, nada feito e flag. Mas jogou com força esse flag no chão. Ou veio a marcação. Coach Lenner, o Nicolas Carneiro tá pedindo para fazer. Será que é piada? É porque o nome dele é Carneiro ou porque o Carneiro tá jogando muito? Será que eles se cumprimentam assim? É de família. Porra, só pode.
Tem muita gente aí, não? Tem bastante gente participando aqui. 3 mil pessoas. Bateu... Olha o... 3 mil pessoas nesse momento. William Wolfram participando aí no... nos comentários, meu amigo Coach Bill. Ah, é torcida pro Carneiro, pô. Fazer be... é pra torcida pro Carneiro. Som. Interferência de passe número 20, Rex. A falta será aplicada no ponto da falta. Primeira descida automática, Galo. Uma interferência de passe, então. Um bom avanço para a equipe do Galo nessa falta. Vai para a linha de 39 do campo de ataque. Galo entra no campo de ataque. Primeira para 10. Passe é completo na lateral, mas já sai ali, consegue 5 jardas, vai para uma segunda para 5. É muita qualidade do Marco Aguinaga lançando essa bola na out. O wide receiver número 14 pegou a bola com tranquilidade também, já quase saiu de campo. Tanto quando ele pisou no chão, o juiz já apertou porque ele já estava saindo. Segunda descida para 5 jardas, bola na linha de 39 de ataque. Vai para a segunda descida, segunda para 5, bola na linha de 34 jardas do campo ofensivo. Segunda para 5, pressão, largou a bola ali, caramba! Tava ligado, hein? Tava ligado. Vocês vieram para assistir o Brasil Ball, estão assistindo o Kansas City Chiefs, né? Porque esse foi o passe do Patrick Mahomes, né? Dando essa bola por baixo aqui, cheio de coisa engraçadinha. Que é isso, vamos olhar aqui de novo aqui, ó. Olha esse replay, oh, mano. Pressão. Tá doido, filho. Que é isso, você é louco. Tem alguém que gosta do Patrick Mahomes aí, André? Patrick Mahomes? Eu tô te vendo aqui, tá? Eu só não gosto quando ele brota em Timbó. É nóis. Que é isso. Vai no passe longo, Aguinaga! E fora! Fora, não foi bom o passe do Aguinaga. Quarta descida. Vamos só esperar aqui, teve uma flag em campo. Offside, defesa, 5 jardas, primeira descida Galo. Primeira descida Galo, então presente da equipe do Timberwolves para o visitante. 5 jardas, primeira descida. Primeira para 10, Galo na linha de 25 jardas. Vai para a primeira para 10, Galo, linha de 25. Bastante tempo, quarterback sofre pressão, escapa do tackle. Rapaz, bateu na mão. Excelente, quase interceptado. Cobertura do Juan, quase que ele consegue uma interceptação. Eu me arrisco a dizer que se ele pega essa interceptação para ele, ele tem um espaço bem interessante aí até em zone. Ia ser uma excelente jogada. Mas, segunda descida para 10, linha de 25 de ataque do Galo. Vai para segunda, segunda para 10. Segunda para 10, Galo na linha de 25 jardas. Faltando 4 minutos e 11 para o final do terceiro quarto de partida. Galo em posse de bola, próximo já da entrada da red zone. O passe para a lateral. Sem amigos. O que esse Carneiro tá jogando não é brincadeira. Não tem amigos, Carneiro. Carneiro não faz amigos. Apesar do avanço aí de 2 jardas, o teco foi imediato. Terceira descida, bola na linha de 23 de ataque do Galo. Vai para a terceira descida, terceira para 8. Galo em posse de bola.
Muito barulho aqui em Timbó. Torcida empurrando realmente o time da casa. Que bem posse de bola, nada feito. Excelente jogada do Paulo Júnior. Ele se levantou e conseguiu bater a bola para baixo, quarta descida. Agora o Galo vai ter que fazer uma escolha, se eles vão para o field goal e tentam três pontos, ou eles tentam fazer o avanço o suficiente para tentar continuar com o ataque em campo. Parece que eles vão tentar, a gente ainda está no terceiro quarto, ainda mais ou menos 3 minutos de jogo para acontecer, quarta descida. Galo vai para a tentativa. Galo vai para a tentativa, quarta para 8, é tudo ou nada para o Galo. Pode sair uma big play nesse momento, pode empatar o jogo a equipe visitante. Aguinaga em posse de bola, lança para o meio. Para que isso? O que não pode é você marcar a falta por causa de um tackle. O que não pode é acontecer isso. Que é isso? Mas daí, aí... Aí a gente força um pouco a amizade, né? Que é isso? Não, realmente aí não tem nem muito o que falar. A empolgação é total, né? Vamos ver. Falta pessoal, violência desnecessária número 8, Rex. Metade da distância pro gol, primeira descida automática. A gente não tem nem muito o que falar. Não haveria necessidade nesse momento dessa jogada em específico. Não seria o avanço para first down. É porque assim, o jogador de defesa quer parar o cara do ataque. Se o cara do ataque não para, o jogador de defesa ele vai continuar correndo. Entende? É muito difícil pro jogador de defesa não jogar o cara no chão. Porque se jogar o cara no chão, o cara do ataque vai tentar continuar indo. Então é difícil você... É porque é interpretação, né? Entende? Eu não concordo, mas o árbitro ali tem que tomar essa decisão. Vai pra metade da distância pro gol. Primeira pra gol, Galo. Segunda pra gol, Galo. Aguinaga em posse de bola, vai correndo pela lateral aqui. Bom trabalho. Não há avanço significativo da equipe do Galo. Vai pra terceira descida. Para 6 jardas. Terceira descida para 6 jardas. Bola na linha de 6, bola na linha de gol. Agora a defesa do Rex vai ter que mostrar muita raça para tentar parar agora o possível pontuação, porque se tiver uma quarta descida, eles vão tentar com certeza. Muito barulho. É a terceira descida. Aguinaga com muito tempo, lança a bola, curta! Nada feito, passe incompleto, ele estava com muito tempo de pocket, ele até lançar, até alguém passar ali, sofreu pressão, largou essa bola rápido. É, quando um QB americano marca Aguinaga, ele não consegue achar uma janela, ele não lança, quer dizer que a defesa do Rex fez um bom trabalho impedindo o avanço. Agora é quarta descida, ou é touchdown ou é bola nossa. Vai pro tudo ou nada. Os atletas em campo indicam que vai pro tudo ou nada. Aguinaga não vai pro chute. Vai pro tudo ou nada. É agora, ou é ponto ou devolve a bola. Galo em posse de bola, tem bastante tempo. QB, o passe é bom. Entra na end zone. Touchdown, Galo! O Marco Aguinaga agora ele podia fazer uma escolha. Se ele lançava para esse cara e fez o TD, ou pro número 7, que estava lá do outro lado sozinho, que eu não tenho o número dele aqui. Não sei o nome dele, o número 7.
Eu acho que é 7, ele estava sozinho do lado de lá também. Excelente jogada de um bom QB. Estava claro que eles iam tentar o TD de qualquer forma. Eles ficaram muito tempo com a bola, agora faltam menos de um minuto para acabar. Faltou 1:20, né, para acabar o terceiro quarto ainda. E agora o Boizinho vai tentar fazer o ponto extra. A partida que está 21-20. 21-20. Galo pode empatar a partida nesse momento. O chute não é bom. Vai Rex na recuperação. Vai ganhando o campo. Quebra o tackle. Vai avançando. Vai marcando 2 pontos no placar. 2 pontos para o Timbo Rex. Eu não tenho palavras para essa jogada. Você sai de um touchdown do Galo para mais dois pontos para o Rex. O jogo ia estar 21-21 e os especialistas do Rex conseguem buscar mais 2 pontos e mantém a diferença de 3 pontos para o Rex. E a bola vai ser devolvida ainda para o ataque do Rex. E a gente vai tentar agora o Rex. Mais uma pontuação, mais um touchdown. Excelente jogada. Não há flags no chão. E agora a gente tem que jogada do Polastri. Que é isso, olha só. Quase que o Juan tropeça, quase que o Brasil dá o tackle. Excelente jogada. Eu tô ficando sem voz, cadê minha água, gente? Coach Lenner vai recuperar depois dessa jogada. Realmente o time de especialistas do Timbo Rex. Um touchdown de retorno. Um 2 points convertido. E agora esse bloqueio e corrida para 2 pontos. O que era para estar o jogo empatado virou um 23-20. E agora é com posse de bola ainda do Timbo Rex. Galo vai devolver a bola. Timbo Rex em posse, vai para retorno. Retornadores já preparado ali em campo. A bola está em jogo, sai pela lateral, é falta. Lembrando que a bola do kickoff não pode sair pela lateral de campo, somente pela end zone, atrás do campo, não pela lateral. Vai ser falta e a bola vai ser posicionada aí à frente agora. Então, esse tipo de chute só acontece quando existe um temor do time contra os especialistas do outro. O time de retorno do Rex é um time muito forte, muito experiente e... O Galo não quer correr atrás de procedimento um legal de chute. Chutador do Galo. A bola será posta a 30 jardas do ponto do chute. Primeira descida, Rex. 30 jardas do ponto do chute. A bola foi chutada da linha de 25. 10, 20 e 30. Tem uma coisa errada. Se é 30, é um pouquinho mais pra frente, tá? A bola foi chutada na linha de 30. Me desculpa. Eles estão certos, eu errei. Você tá empolgado, Coach Lender. Eu já tô ficando sem voz. E eu tô ainda no terceiro quarto. Vai pro passe, boa cobertura. Vai quebrando o tackles, ganhando o campo! Ganhando o campo! Touchdown, Timbo Rex! Que é isso, senhoras e senhores? Se você olhar no replay, eu quero que você pegue a sua transmissão, volte 10 segundos e olhe o que o Pujone fez com o seu marcador. Ele obliterou o seu marcador, jogou ele de cara no chão, deixou muito fácil pro Nani, que ainda aqui, assim, ó. Quase olha o replay, foi parado. Olha, o replay. Olha esse isso, corte. Que bloqueio maluco. Ainda assim, o jogador lá do outro lado quase conseguiu dar um tackle. Excelente jogada ainda do Nani. Aqui, ó. Que é isso? Se jogando. Eu vou falar uma coisa pra você, Coach Lenner. Aqui na transmissão, estavam falando que você é muito clubista. Você acha? Coach Lenner, eu estou narrando a partida. As pessoas me conhecem por ser clubista para 2 pessoas. Desculpa, gente. O chute é válido! Boa, Milka! Desculpa, gente. Desculpa, eu vou tentar ser um pouco menos clubista. 31
Não, 30-20. 30-20, ainda um minuto para acabar o terceiro quarto. Ainda tem muita coisa para acontecer nessa partida. O ataque do Rex mostrou que veio no segundo tempo, duas posses, dois touchdowns. O ataque do Galo mostrou que veio duas posses, dois touchdowns. Touchdowns, desculpa, vou começar a usar o plural a partir de agora. Mas o time de especialistas está fazendo a diferença. O time do Galo chutou a bola para fora, a bola foi posicionada mais à frente. O time do Galo tentou fazer o field goal bloqueado pelo Palastre e retornado pelo Juan. Então, com isso, essa é a diferença do placar. Está 30-20, ainda falta um minuto para acabar o terceiro quarto. O pôr do sol está lindo, né? Isso aqui é Timbó, cara. Timbó é maravilhoso. Isso aqui é lindo. Pessoal, a transmissão tá brava com a narração, pô. A gente nunca mais vai ser chamado pra narrar uma final da BFA. O pessoal falou aqui, ó. Tem um rapaz que falou aqui, ó. Thales Maica, que narração varziana. É claro que é. Se fosse profissional, eu tava na, sei lá, ou na ESPN, narrando NFL. Porra, é óbvio que é varziano, pô. Ô, Thales. Eu peço desculpas que você está na sua casa, no conforto do solar, assistindo a partida, mas a galera do Complexo está gostando, tá? Obrigado. Vai para o chute, a equipe do Timbo Rex. Voa a bola dentro da endzone, agora sim. Agora ele... ajoelha, então a bola vai ser colocada na linha de 20 jardas. Esse jogador, Shaquille, ele é um jogador muito bom. Ele está tentando conseguir algumas jardas toda vez que ele pega a bola, só que ele está mancando um pouquinho, tá um pouco, sentiu um pouquinho. E o chute do Amilcar foi muito forte, foi muito no fundo da endzone. O Amilcar, excelente atleta, chuta demais, é bonito, joga a bola. Meu vizinho, ele mora aqui perto. Gente boa, gente boa. Quando acabar a temporada, a gente vai voltar a jogar bola todo sábado, toda terça-feira. A meu querido, meu time sempre. Vai para a primeira descida, primeira para 10. Galo, bola na linha de 20 jardas do campo de defesa. Tenta uma corrida pelo meio. Consegue 3 jardas de avanço. Coloca a bola na linha de 23 jardas. Segunda descida para 7. É uma característica muito forte da defesa dos dois times, né? Corrida pelo meio é muito difícil entrar. Então, tá sendo assim o jogo todo. Agora, pela segunda vez que o ataque do Galo vai entrar em campo. É a terceira vez que o ataque do Galo está em campo nesse segundo tempo. E se eles conseguirem um touchdown, eles vão manter o 100% nessa segunda etapa do Brasil Bowl 11. É segunda para 8. Duas jogadas de avanço nessa primeira jogada. Vai para segunda para 8. Tempo. QB sacado. Perde um caminhão de jardas. Vai para uma terceira para 18, praticamente, jardas. E encerrando o terceiro quarto de partida. Vamos ver aqui. Tá acabando aqui, hein? O primeiro saque da partida, agora do piquete do Rex. Encerramos o terceiro quarto de partida, entramos no último período de jogo. Fim do terceiro quarto, estamos agora começando o derradeiro. A partir de agora, o Brasil Bom 11 está nos seus últimos 12 minutos de futebol americano de altíssima qualidade. O time do Galo, que não vai vender barato essa partida, e está com um ataque de 100% no segundo tempo. O ataque do Galo entrou em campo e fez TD. Então, é uma partida de alto nível, não tem nada definido ainda. É um pouco mais de uma posse. Uma posse e um field goal, vai, de diferença entre as duas equipes. 12 minutos de partida é muito tempo de jogo ainda. A posse de bola nesse momento continua da equipe do Galo na linha de 12. 12 jardas do campo de defesa. É uma descida longa, uma terceira para 17. Terceira para 17 jardas. Vai para o passe longo, completo,
vamos esperar a arbitragem, sim, completo! É muita qualidade. O Vitor Vilaça, que é o Velociraptor, né? Vilaça Raptor, camisa número 1, do lado de lá. Uma rota comeback excelente, muito longa, conseguiu aí o first down depois de o primeiro sec da partida do Piquete, que jogou o Marco Aguinaga lá atrás. Está sendo uma partida de altíssimo nível aqui no Complexo Esportivo Timbó. Vai. Pessoal que está assistindo pela transmissão, vai pela PagCrypto. Lembrando que a PagCrypto é a melhor exchange do Brasil. Só perguntar o QR Code ali na tela que você vai estar podendo se inscrever ali no site da PagCrypto e concorrer a 2 vouchers de R$500 em criptomoedas. Uma segunda descida, segunda para 4 jardas. Vai colocando a bola. Segunda para 7, desculpa. O avanço. Segunda para 7. Enquanto você estava lendo o texto da PagCrypto, eles fizeram uma corrida pelo meio de 3, 4 jardas. E agora o time do Galo ainda está no campo de defesa, mas é uma segunda descida para 6. 5 jardas. 5 jardas. Segunda para 5. Aguinaga em posse de bola, basta de tempo, ele faz o passe! Passe incompleto. Nada feito, passe incompleto. Toda partida de futebol americano de final, de playoff, é onde está todo mundo no seu auge. Então, quando existe um erro por parte de um atleta da qualidade do Aguinaga, o Caio está certo de ficar triste de não ter, de ter dispensado essa bola. A bola acabou batendo no chão e subindo. Mas o Aguinaga é um excelente quarterback e não vai desistir tão fácil. É uma terceira para 5. O Caio fez uma excelente cobertura do Velociraptor. É uma terceira descida, terceira para 5. A bola na linha de 36 jardas do campo de defesa. Flag em campo, a bola está correndo, é falta da defesa. Falta da defesa do Timbo Rex, invadiu aí a área do Galo. Só esperando a arbitragem agora confirmar. Opa, vamos ver então, vamos esperar a arbitragem. Referee da partida chegando ali para passar para nós as informações. Só tem 10 em campo. Parece que só tem 10 em campo. Som. Não houve falta na jogada por intentional ground. O passe foi para trás. Na jogada, offside número 8, Rex. 5 jardas, repete terceira descida. 5 jardas de punição para a equipe timboense. Repete a segunda descida, terceira descida. Só tem 10 em campo. E é first down. Com a aplicação da falta de 5 jardas, o Galo conquistou a primeira descida. Tá uma terceira para 5, então ganha 5 jardas de punição, é isso mesmo. First down para a equipe do Galo. Bola na linha de 41 de defesa. Mais uma vez, o ataque do Galo cozinhando o relógio, ficando em campo, cansando a defesa, descansando o ataque. Posicionamento ainda no campo de defesa do Marco Aguinaga. Faz o passe para a lateral completo, sai pela lateral de campo, conquista um avanço de 3. É isso mesmo, 3 jardas. Vai para uma segunda descida, segunda para 7 com a bola bem no meio do campo. O atleta Shaquille agora, que estava jogando na defesa, agora está no ataque, né? Jogando de wide receiver. Se ele ficar sempre nessa flat recebendo a bola, ele é um perigo com a bola nas mãos. Então o passe curto para ele pode se desenvolver por uma grande jogada com várias jardas. Rivalo na tela da transmissão. Lembrando que a Rivalo é a casa de apostas oficial do FABR. Bota o QR Code aí no seu celular, acompanha a Rivalo, faz a inscrição e começa a torcer não só pro futebol americano, mas pro vôlei, pro basquete, pro futebol, pro futsal. Tudo tá lá dentro da Rivalo. É só acompanhar a Rivalo que você pode ajudar o futebol americano no Brasil. Vamos
Uma solicitação de tempo ali da equipe da arbitragem. Carneiro no chão, não sei, parece que foi a ponta do pé. Vamos ver o que, que o Thiago Prange, nosso apoiador do Rex. Já está sendo atendido aí pela equipe do Timbo Rex. T-Rex 30 no placar, Galo 20. Quarto tempo de partida. Ainda temos 9 minutos e 8 segundos de jogo aqui em Timbó. Esse que é o jogo válido pelo Brasil Ball 11. É a final do Campeonato Nacional de Futebol Americano. Duas grandes equipes, como a gente falou no início da transmissão, desde 2014. As finais do Nacional têm um desses dois times como participante. Pessoal que está na transmissão, está olhando ali o QR Code da Base, nossa patrocinadora também aqui da BFA. E a Base é para quem quer automatizar as suas operações. Se você quer fazer isso, aqui é o lugar certo. A Base tem sempre os melhores profissionais do mercado para desenvolver seus softwares e sistemas e fazer com que você ganhe tempo na operação. Se acessar o QR Code que está aí na tela, você vai conhecer o que a Base pode te oferecer. Carneiro já saindo então, vai receber o atendimento do Thiago Prange aqui na sideline, na lateral do time do Timbo Rex. Agora vamos voltando a campo. Vamos para primeira descida. Primeira descida, Galo na linha de 35. É primeira para 10. Galo vai buscando diminuir o placar aqui em Timbó. Vai com uma corrida pelo meio, vai correndo até a linha de 29, 30 jardas. 29, marcação aqui da arbitragem do outro lado lá, está na linha de 29, o spot da bola. Uma corrida de 4 jardas então, vai para uma segunda para 6. Vamos ver aqui pelo replay. O Marco Guelli é um excelente running back, quando ele encontra um espaço, ele consegue passar bem apertado no meio da UL, que está fazendo bons bloqueios. O Joselani derrubou ele agora. Mas foi uma corrida, um avanço de 4 jardas. Segunda descida para 6. Segunda para 6. Bola na linha de 31. Vai para a descida, Galo. Aguinaga, em posse de bola. Bastante tempo faz o passe. O passe é incompleto. Se eu não me engano, essa foi a primeira vez que o Velociraptor não conseguiu pegar uma bola, né? Teve aquela bola que ele pegou aqui no canto de campo, que ele pegou, mas foi fora de campo. Mas drop mesmo. É a primeira vez que o Vitor Velasa faz nessa partida. Repara como ele abriu bem o espaço, mas ele não conseguiu. Ele abriu bem o espaço para cima do Caio e não conseguiu aí fazer o catch pela primeira vez na partida. Vai para a terceira descida, terceira para 6, Galo. Terceira para 6. Na linha de 30 e uma jarda do campo de ataque. Sofre um pouco de pressão. Passe incompleto. Quase roubada a bola pela defesa. O passe é incompleto. Quarta e última descida. Cobertura quarta e última descida para a equipe do Galo. Cobertura maravilhosa do Henrique, do Juan, do Mustang. Um passe muito bem executado também, quase que o catch foi feito. Quarta descida, ou ele consegue o avanço. Se eu fosse analisar essa partida, essa jogada, eu diria que ele vai tentar só o avanço, ele não vai tentar o touchdown, porque ele quer que o ataque fique mais tempo em campo. Quanto mais tempo o ataque do Galo fica em campo, menos tempo o ataque do Rex fica em campo. Vai para a quarta descida, tenta tudo ou nada, o Galo, passe completo. Não foi. E a posse de bola. Vamos esperar agora para ver aqui a equipe de arbitragem, foi passe completo. Vamos ver só o spot da bola agora que vai garantir a arbitragem. Rex diz que não, Galo diz que sim.
pela posição do árbitro. Ih, tem um jogador caído ali, hein? É o QB. QB Miguel Mendonça, excelente jogador. Foi Miguel Mendonça, não foi? É o Miguel Mendonça. Ele é um jogador da Tide Football, que selecionou como Golden Boy, excelente atleta. Se não me engano, ele é de São Paulo, mas ele já está no Galo há um tempo. Ele joga muito, tem jogado de running back também, tem alguns TDs na Liga BFA. Mas pela posição do árbitro de linha que foi colocado lá de lá, vamos ter que esperar o resultado. Vamos esperar. Ver o que, que o juiz vai falar. Caminho referee para passar a informação para nós aqui. Vai trocando os times. Vai colocando o ataque em campo, Timborrex. Som. Era uma jogada de quarta descida. A equipe do Galo faltou uma jarda para alcançar a linha necessária do first down. Primeira descida, Rex. Faltou uma jarda para alcançar o first down. Rex em posse de bola. Vai colocando a bola na linha de 26. Pela primeira vez no segundo tempo do Brasil Ball 2022, a 11ª edição, o ataque do Galo entrou em campo e não conseguiu fazer pontos. A defesa do Rex finalmente conseguiu um turnover em downs. Parou a bola, faltando uma jardinha. E agora o Bitec... Corrida, Bitec! Moleque, o Bitec não cai, né? É impressionante. Excelente tackle, apesar... de várias jardas, o teco foi bom, senão o Chamone ele já estava para parar a jogada também. Agora o jogador Shaquille, número 9, está dobrando, né? Ele acabou de fazer o teco na quarta descida, ele já está jogando ali de níquel, né? Um quinto DB na defesa do Galo, que é uma defesa excelente, apesar de ter tomado 40 pontos do América na temporada regular. Nos playoffs tem dominado, a defesa do Galo e a defesa do Rex estão mandando muito bem em todas as partidas de playoff nessa BFA. Bola na linha de 33 jardas do campo defensivo, segunda descida, segunda para 3 jardas, Rex. Segunda para 3 jardas, Timbo Rex. Bitec novamente, com uma corrida. Pelo amor, quase, quase, hein? Mas ele já tinha encostado o joelho no chão, logo já tinha acabado a jogada, então ainda assim está tudo certo. A bola fica na linha de 42 jardas. Eu vou tentar explicar o que aconteceu agora. Não precisa... A galera que está aqui no Complexo Esportivo reclamou agora da jogada. Só que quando o Bitec caiu, a bola pipocou. Então o jogador da defesa do Galo não viu se o juiz tinha apitado ou não. Por isso que ele deu essa entrada no Bitec. Não acredito que tenha sido falta. Mas eu estou preocupado com o meu amigo Bitec. Vê se está tudo bem com ele, por gentileza. Bola na linha de 41 jardas. Primeira para 10 na linha de 41 jardas. Timbo Rex. Entramos na casa dos 5 minutos. 5 minutos e 50 segundos ainda de partida. Corrida Maranhão. Consegue um bom avanço, quebrando tackles, encarando a defesa do Galo. Só para no abraço coletivo e houve uma falta. Uma flag voando lá em campo. Vamos esperar agora a equipe de arbitragem passar qual foi a penalidade aplicada. É porque quando tem um montinho, você não pode pular em cima do montinho, entende? Por mais que seja engraçado fazer isso com seu amigo, no futebol americano, se você tem um montinho, você não pode pular em cima igual um maluco, entendeu? Inclusive, essa jogada me lembra muito, não sei se o Berg está assistindo em casa ou aqui no complexo, mas lá em 2018... O juiz vai falar, já vou contar a história, peraí. Vamos aguardar a equipe de arbitragem. Tem árbitro sem boné. Vamos ver. A equipe de arbitragem está conversando ali ao centro do campo. A flag, há um boné em campo. Isso aí é sinal de perigo, de mais faltas, faltas em cima de faltas que podem copular entre si. Só para explicar para a galera que está assistindo de casa e aqui no complexo, todo árbitro tem uma bandeira amarelinha. Se ele vê uma falta, ele joga para cima. Se ele vê outra falta, ele não tem outra bandeira amarelinha. Aí ele joga o boné.
para ele poder lembrar que a falta existe. Beleza? Vou ver o que, que o árbitro vai falar para eu contar a minha história, senão eu vou esquecer. Vamos aguardar agora a equipe de arbitragem aqui. Agora vai. Agora sim. Manda para nós aí, referee. Som. Após a jogada, três faltas ocorreram. Nossa. Conduta antiesportiva, número 53, Rex, por empilhamento. Falta pessoal, Leite Hit, número 53, Rex. Falta pessoal, Leite Hit, número 4, Galo. As faltas serão aplicadas por área de ocorrência, primeira descida, Rex. Então tá tudo bem, gente. Vamos lá, deixa eu terminar de contar a minha história. Aí em 2018 teve um punch que o Berg deu contra o Croco lá em Curitiba, que teve um fumble que o Verdugo caiu em cima da bola e o defensive tackle do Curitiba, que devia ter uns 600 quilos, caiu em cima do Verdugo e o Adriel. Lembra do Adriel? O Tchachaus? O Durval, lembra do Adriel? Tchachaus? Deu uma paulada no menino, 600 quilos se movendo pro lado. Foi maneiro, mas foi falta. 15 jardas para trás. Foi uma palha. Galera, então eu queria aproveitar essa mídia para mandar um abraço aí pro coach Juan, coach Salimena e o Dallas do Tretões. O time que não me lançou, mas que me projetou para o Brasil, já que eu comecei no Cabritos da Serra. Mas o Tretões aí, tamo junto, família. É nóis. Só confirmar o spot da bola aqui pela equipe de arbitragem. Vai ficar ali realmente. Vamos se mover, vamos ver. Primeira descida, Timborrex. Esse vai ser o spot da bola, então. 37 jardas, é isso mesmo? Primeira para 10, na linha de 37 para o Timborrex, mas a arbitragem continuou conversando lá. A arbitragem continuou conversando lá no canto do campo. Nós estamos no último período de partida. 5 minutos e 41 segundos de jogo ainda aqui na cidade de Timbó. Timborrex vai liderando por 30 a 20 o placar. Agora sim, movendo então o spot. Foram duas faltas pessoais, né? De 15 jardas para o Timborrex e uma para o Galo. Isso. Se fossem só duas faltas, uma para cada lado, elas se anulariam. Mas como teve duas do Timborrex e uma só do Galo... Cara, eu vou te falar, então que eu uma nunca falta vi... é aplicada de 15 jardas. Eu nunca vi o mesmo jogador tomar duas faltas de 15 jardas. De 15 jardas na mesma? O número 53. Na mesma ocorrência? Número 53 do Rex está de parabéns. Primeira para 10, Timborrex. No campo defensivo. Bola na linha de 38 jardas do campo defensivo. Vai Maranhão, conquistando jardas, quebrando tackles, avançando pro first down. Vamos ver a marcação, sim. Marcação é de first down, primeira descida, Timborrex. Então, é muito importante, sabendo que faltam-se 5 minutos para acabar o jogo, que o ataque do Rex fique dentro de campo, porque naqueles busquem a sideline para a jogada, pro relógio não parar. Mas... percebe-se que no quarto-quarto, o time do Rex, ele parece que ele se sobressai no quesito força e velocidade. O time do Galo tem uma defesa forte, o De Luca e o Chamone são excelentes safeties, organizando ali a secundária. Mas nas trincheiras, por enquanto, faltando aí 4 minutos para acabar o jogo, está dando mais a orelha do Rex. Vai para a primeira descida, Timborrex já no campo ofensivo. Bola na linha de 42 jardas do campo de ataque. Vai Bitec correndo pela bola, escapa dos primeiros tackles. Segundo, terceiro, continua com a bola, pelo amor de Deus. Um avanço de 15 jardas nessa descida, Bitec. É first down e mais um troco. É, foi o que eu falei, né? O Bitec, ele é uma força da natureza, imparável. Né? Quando você tem o bloqueio do Nazgul abrindo espaço e depois o Thiago Lorenzini fazendo a liderança, é muito bonito, é muita gente bonita em campo. Dá pra imaginar que esse rapaz, Bitec, trabalha no açougue de um mercado, cara. Esse rapaz tá ganhando o mundo. É, o Bitec, além dele ser poliglota e lindo, inteligente, né? Ele é forte e rápido. E faz um corte de carne, maravilhoso. E é cantor, e é cantor. E é cantor, trilingue.
Calma, vai pra corrida. É casada. Rapaz! Fica em campo, não. A gente sabe que o fake funcionou quando o Bitec apanhou à toa. Bitec. Vamos ver aqui, ó, o replay, ó. Ó o Bitec aqui, ó, correndo. Pum! E a bola lá. 10 jardas longe. Mas aí, tá faltando a explicação aí do... Segunda pra uma. Só aguarda um pouquinho a explicação rapidinho, porque é uma segunda pra uma. Dentro, já praticamente na porta da red zone. Segunda pra uma, Timberwolves. Na porta da red zone, na linha de 20. Vai pra descida. Romário, em posse de bola. Vai Bitec. É o avanço máximo, já tá marcando aí 2 jardas a mais do que o first down. Excelente jogada. É muito interessante que o first down aconteça, né? Isso é importante, né? Mais, pelo menos, 4 tentativas garantidas pro Rex. Enquanto a bola continue aqui dentro de campo, o cronômetro vai zerando o mais rápido possível. Isso é bastante interessante. Vamos para a primeira descida, primeira para 10 dentro da red zone, Timberwolves. Bola na linha de 17 jardas, 16 jardas. Ele vem correndo com posse de bola nas Fumble! É bola viva? Não, vamos ver. Ei. Há uma flag em campo. Flag na jogada. Flag na jogada. Eu não sei o que aconteceu. Vamos esperar. Vamos ver se foi fumble ou não, fomos recuperados ou não. Vamos ver. Vamos ver o replay aqui, se o pessoal puder soltar aqui da transmissão. Bom, a arbitragem já vai soltar aqui para nós, vamos ver. Na jogada. Ocorreu um fumble recuperado pelo Galo. Após a jogada, com o Nutrição Esportiva número 3 do Galo, metade das chances para o gol, primeira descida Galo. Fumble recuperado pelo Galo, então é posse. Restam 2 minutos e 14 para o final do jogo. 2 e 14. É posse de bola do Galo, vamos ver aqui na... É a primeira falta por conduta antiesportiva do jogador número 3 do Galo. É, ó, bola viva, recuperado. E logo depois uma atitude antiesportiva, falta de 15 jardas, então metade da distância pro gol. É Galo com as costas na parede nesse momento, a bola na linha de 6 jardas, é isso? 5. Não, 6, 6. Bola na linha de 6 jardas. Do campo de ataque. Primeira para 10, Galo. O passe vem, é completo. Consegue um avanço aí de 2-3 jardas. Segunda descida. O Vilaça Raptor, ele é muito seguro. É impressionante. E vamos entrar nos 2 minutos finais de partida. Aviso de 2 minutos. 2 minutos para o final do jogo. Entramos nos 2 minutos finais de partida. A torcida vai fervendo aqui na cidade de Timbó. A segunda descida, Galo. Passe longo e incompleto. Agora a gente tem uma terceira descida para 7 jardas com a bola com as costas na parede ali do ataque do Marco Aguinaga. Excelente quarterback. O tempo está parado em 1 minuto e 54. Enquanto isso, uma substituição acontece. O americano Shaquille, número 9, está voltando para o campo.
Vai para a terceira descida, Galo. Menos de 2 minutos para acabar o jogo. Que bem, posse de bola, o passe é longo, passe completo. Consegue o avanço necessário. First down para a equipe do Galo. Como eu falei, né, o Vilaça Raptor tá pegando tudo que ele vê pela frente. Só não pega Covid porque ele tomou 4 doses, com certeza. Galo com 10 pontos atrás do placar. Em posse de bola, precisa de pontuação. Primeira para 10. Muito tempo para o quarterback, faz um passe longo e completo. Você tem um QB igual o Marco Aguinaga, ele lança muito forte, ele precisava que o Pokémon tivesse um caminho mais livre para ele poder chegar lá mais rápido. Só que nas primeiras 5 jardas tem muito cara bom ali da defesa do Rex para segurar. Coach Lenner, qual é o tempo de partida? Se aqui está igual do árbitro, 1 minuto e 41. Um minuto e 41 para o término de partida. De novo, o passe pique Mahomes. Mas não consegue avanço. Novamente, aquele passezinho pique Mahomes ali jogando para o meio. Terceira descida. Teve um avanço negativo agora. A um tempo avanço tá rolando. Negativo? 1 minuto e 21. Timeout. Timeout. Timeout para eles. O coach Lennon. 1 minuto e 19. Avanço negativo? É quando você avança para trás. Então você não avança, né? É, mas é um avanço negativo. Um avanço para trás. É um subir para cima, isso. É um recuo positivo. Um avanço negativo. Timeout, Galo. É o segundo timeout do time. Por favor, resetar o relógio para 1:24. 1:24. O Galo ainda tem um timeout. Desde 2014, ou é o T-Rex, ou é o Galo que está na final jogando o Brasil Ball. Desde 2016, que o Rex não consegue um título nacional. E agora a torcida aqui no complexo começa a gritar. O campeão voltou, mas ainda tem 1 minuto e 24. O jogo ainda não está terminado. É uma terceira descida para 12 jardas. Defesa. Vai para a terceira descida, Galo. Terceira para 12 jardas. Uma terceira longa no campo de defesa. A bola se encontra na linha de 14 jardas. O passe é incompleto. Passe incompleto, quarta descida. Como agora é quarta descida, faltando 1 minuto e 19, não tem outra escolha a não ser tentar o avanço dessas 12 jardas ou até uma big play. Se eu fosse o treinador do Galo, eu não sabia o que fazer, já que eu não sou treinador. Eu não preciso fazer essa escolha. Coach Lenner, quero colocar um número aqui, passado para nós agora, impressionante. Até o momento, Rex avançou 290 jardas em campo. Galo, 291 jardas em campo. É quarta descida, não válida. Ataque Timbo Rex em campo. Ataque Timbo Rex em campo para sacramentar. É vitória do Timbo Rex, só contar o relógio. Timbo Rex vai garantindo o tricampeonato nacional. Tricampeonato nacional para a equipe que recebe o SC Bowl 11. Timbo Rex vai fazendo história no futebol americano. Começando 1:13. 1 minuto e 13 para o fim do jogo. 1:13. 1 minuto e 13 para o fim de partida. Timbo Rex precisa contar o relógio. Está no campo de ataque. Está na red zone. Tem a chance de ampliar o placar.
30-20 para o Timborrex. Tá tudo na mão do time timboense. Bassani em campo. Ajoelha a primeira descida do Timborrex. Ajoelha novamente, ministrando o relógio. Bola na mão da arbitragem. Referee da partida em posse da bola. Fim de partida! Timborrex tricampeão nacional, mostrando o que significa o Vale da Morte. Agradecendo a todas as pessoas que vêm nos acompanhando pela transmissão. Chegamos a um montante de quase 3 mil pessoas simultaneamente na transmissão da BFA. Esse que foi o Brasil Ball 11 aqui em Timbó, Santa Catarina. Essa que foi a quinta aparição do Timborrex em uma final, garantindo o terceiro título. Primeiro título do Timborrex em casa, em Timbó. Timborrex campeão do Brasil Ball. Vamos fazer festa, Complexo Esportivo! Setor A, setor B, em festa! Público gigante aqui no Complexo Esportivo para cantar junto com o time da casa, o grito de tricampeão nacional! Primeiro tricampeão nacional da história do futebol americano brasileiro!
Eu vou fazendo o convite para que todo mundo que está aqui no Complexo Esportivo acompanhe o cerimonial de premiação, tanto dos vice-campeões quanto do time campeão nacional. Logo depois da premiação, festa, show com o Joãozinho para comemorar! Gostaria de pedir aqui rapidinho quem está com a chave da sala da arbitragem, por favor, para trazer aqui para a gente fazer a abertura aqui da porta da arbitragem. Festa em Timbó! Timbó Rex gritando campeão em casa, no Vale da Morte! Ah, pessoal, rapidão, eu tinha prometido, mas eu esqueci durante a transmissão, eu vou ter que cumprir agora. Ô, Lorencini, vem cá. O Lorencini tá de aniversário, pô, vamos cantar um parabéns pra ele aqui então, com a vitória já e um parabéns de aniversário, vamos? Então bora. Parabéns pra você. Boa, Lalau! 52 anos! Melere, Melere! Oi, tá oi. Me escutando aqui? Onde pegando, tá? Pegando uma entrevista com o Romário, você? Oi? Tô pegando uma entrevista com o Romário aqui, tá? Vai! Obrigado! Toma aqui então com o Romário Reis, camisa 9. Romário, o jogo começou com um TD pra cada lado, travou. No segundo tempo, TD pra tudo quanto é lado. Como que você, líder desse ataque, foi gerindo o tempo, gerindo os seus atletas pra chegar na final com a vitória? A gente montou um gameplay bem forte, né? A gente contou muitas horas de estudos, né? E o resultado foi esse, né? Do placar final. Mas a gente contava de seguir o gameplay, acreditar no gameplay, seguir as jogadas, que uma hora elas iam começar a entrar. Uma hora a gente ia começar a pegar alguma falha deles e foi isso que aconteceu. Se vocês olharem o jogo, foi
Nas falhas deles a gente cresceu e a gente continuou crescendo. E foi assim que a gente cadenciou o jogo e conseguiu essa vitória com duas posses de bola. Ô Mário, esse é o segundo Brasil Ball. No primeiro você não pôde jogar, infelizmente, você estava voltando de uma lesão e tal. Como é que foi para você ser o starter, começar, terminar e finalizar com uma vitória junto com seu irmão, lançando a bola para ele lá no fundo da endzone? Cara, não é só um ano, mas sim 14 anos que eu pratico esse esporte. Toda a minha vida eu esperei por isso, né? Era o momento que eu queria, na situação que eu gostaria de estar. E eu tinha que fazer bonito, né? Eu tinha que fazer só desempenhar o meu papel, né? Claro que eu fui lá e executei, mas sem cada peça, sem cada dedicação de cada um desse time, dos staffs, todo mundo que representa o T-Rex, nada disso seria possível. Sou muito grato pela essa oportunidade, sou muito grato também por ter feito esse jogo hoje aqui em Timbó, né? E ser tri em Timbó. Isso é muito bom, queria cumprimentar daquele estilo maneiro aqui. Me dá um autógrafo, tamo junto, é nóis, vaza. Vem Piola comigo aqui então, Gabriel Piola. Piola, primeiramente queria falar pra você que o prêmio de melhor cabelo não é seu, é do Marlos, tá? Que o cabelo dele é legal pra caramba, mas tamo junto. Ô Gabriel, queria falar pra você o seguinte, a sua mãe chegou hoje, depois de muito tempo, de muita viagem, tava com a questão lá de não conseguir sentar direito, botei lá em cima, bonitinho. Tá tudo certo, dona Vitória, menino tá bem, tá? Fez TD pra caramba na semifinal. Piola, como é que você tá se sentindo depois de ficar, desde a pandemia, quando você se mudou pra cá, treinando, pra chegar no seu ápice físico e poder showcase your talent aqui no Brasil Ball pra todo mundo que assistiu, pelo menos 3 mil pessoas ao mesmo tempo assistindo esse jogo lá em casa? Cara, eu me sinto muito grato mesmo, pela minha equipe, pelos meus treinadores, pelos meus preparadores físicos, por essa torcida maravilhosa, pela minha família. Eu me sinto grato, não tem outra palavra, porque quando eu voltei pra cá, eu me senti muito triste, mas eu entendo porque eu ter voltado pra cá. Ter vindo pro T-Rex foi uma das coisas mais incríveis que já aconteceu na minha vida. É uma equipe que acredita em mim, os coaches acreditam em mim, e eu acredito em cada um que estava ali em campo comigo. E eu acredito que esse laço de família é o que faz a gente ser campeão, é o que faz a gente dar o nosso melhor sempre, do início ao fim. Ô Piola, eu queria falar pra você que a sua resposta foi muito bonita, eu fiquei um pouco emocionado. O seu cabelo é por causa da onça da Liga BFA? Olha isso aqui. É por causa disso mesmo? Também é por causa da onça da BFA. Mas foi quando eu entrei pro T-Rex, eu tinha esse cabelo, e eu falei, cara, é assim que eu entrei, e é assim que eu quero fechar a temporada. Excelente, parabéns Piola, porque você é tricampeão da BFA. Tamo junto, irmão, vaza. Vem outro. Parabéns aqui pro Piola. Quem vem? É o Coach Breno que vem agora? Acabou? Agora o pessoal do Galo tá só terminando a conversa ali, eu vou sair da frente pro Pedro tirar foto. É tu. Coach Lenner. Oi. Coach Lenner, vamos dar sequência aqui então à premiação. Vamos chamar aqui o pessoal então do Galo. Se o pessoal do Galo puder vir aqui então para começarmos a cerimônia de premiação. A gente vai ter a premiação do Galo, premiação de MVPs. Entrega de troféu. Pessoal do Galo, se puder vir aqui já se dirigir a transmissão para que a gente possa dar início ao cerimonial de premiação. Aliás, antes da entrega dar início à premiação, a gente queria chamar aqui para entrevista os jogadores aí, o Vilaça e o Chamone. Vilaça e Chamone. Vem, Bruno, vem. Já vem, já chega aí. Oi. Som, teste. Só um minutinho, tá, Vilas?
Vitor, ou Vilaça Raptor, a gente sabe que é muito difícil... Meu irmão, dá um abraço aqui, seu cara. Tamo junto. Te conheço desde o Minas Locomotiva e você é meu brother, você tá ligado. O pessoal falava que você só fazia slant, né? Hoje você pegou tudo que lançaram pra você. Até aquela bola lá no fundo que você pegou, mas te empurraram pra fora. Parabéns pela sua partida. Infelizmente, não teve resultado. Mas como você avalia o ano maravilhoso que você teve no Galo, mostrando que você não é um cara que só faz slant? É difícil falar depois de um jogo desse daí. Perder é sempre difícil. O ano do Galo foi maravilhoso. A gente sabia que chegar aqui ia ser completamente diferente. Timbó é uma cidade que respira futebol americano. O Timbó Rex é uma grande equipe. A gente sabia disso desde o início. Sabia que ia ser o nosso desafio mais forte da temporada. A gente está... É foda falar depois de um jogo desse. É triste. A gente perdeu. A gente está feliz de poder jogar com uma grande equipe. Com uma grande equipe igual o Rex. Esperamos que... nos próximos anos a gente conseguir fazer novamente espetáculos como esse para a torcida ver. Eu comentei a partida, né, junto com o Meleri, mas eu como seu amigo pessoal, parabéns pela partida, parabéns pelo ano, você é um atleta incrível de futebol americano, beleza? Uma Obrigado. Partida não define sua carreira. Obrigado. Parabéns, irmão, tamo junto, é nóis. Vem Chamone, vem o Bruno, vem os dois, são dois bonitos. Bora. Vem Chamone, beleza? Vai, Bruno, tranquilo? Posso ficar no meio? Pode. Um para cada lado aqui? Chamone fica com dele, aquele MVP, ele é bonito, tranquilo? Você também é bonito, tá? Calma, beleza. Então estamos aqui então com os dois líderes da defesa. Certo que o Deluco tá ali para ajudar também, né? Mas tamo junto, beleza? Chamone, fala para mim como que é dar teco nos caras do Rex. É difícil? Difícil demais. Os caras são muito duros, rápido, difícil, ágil para cacete. Mas a gente treina para isso. Você viu que foi uma partida muito dura, né? A defesa a gente sofreu ali um pouco, mas a gente soube adaptar. Claro, durante muitos momentos da partida eu percebi que vocês chegavam muito forte no teco, então vocês estavam de parabéns enquanto a defesa, durante os playoffs, vocês evoluíram bastante. Sim. Até o final do campeonato, tanto que parar o João Pessoa Espectros não foi fácil, vocês conseguiram, a gente tentou em 2019. E toma, você tá ligado? Então parabéns para vocês que vocês conseguiram chegar aqui no Brasil Ball 11, na cidade de Timbó. Primeira vez de Timbó, Bruno? Segunda vez, vim ano passado, naquele amistoso, vim. Completamente diferente, era outro time lá, era outro time aqui. Como que você se preparou para essa partida tão importante na carreira de tanta gente que tá aqui hoje? Exato, foram duas equipes completamente diferentes daquele amistoso, tanto o Rex quanto o Galo. E a gente tentou se preparar o melhor possível, mas a equipe do Rex está de parabéns, estudou as nossas falhas durante o jogo, explorou o que tinha que fazer, e o ataque, defesa, special teams, executaram muito bem, e é isso, a gente tem que aprender com essa derrota, melhorar para o ano que vem voltar aqui. Com certeza, eu acho que vocês podem voltar de novo. Chamone, agora fala para mim como que é ter um ataque de um time que fica tanto tempo em campo, você como defesa ficar esperando de boa para entrar em campo e tentar acabar com o ataque do Rex. Ah, isso é muito bom. Você está falando o nosso ataque, né? O nosso ataque. O ataque de vocês, né? Isso ajuda muito. Isso ajuda muito. O ataque do Galo não saía de campo. Isso. Entrava e fazia TD. Era impressionante. Isso para a defesa é muito bom, mas ao mesmo tempo, quando demora muito, a galera tem a tendência de ficar um pouquinho mais frio, dispersa um pouco. A gente tentou manter todo mundo unido ali, viu que deu certo, mas isso é muito bom pra gente descansar e voltar 100%. Então, quero dar parabéns a todos vocês. Bruno, você é o cara, joga muito. Chamone, desde a época obrigado. Do Brasil, você é o cara, tamo muito junto, obrigado. Valeu, pode gente. Aí receber a premiação de vocês, tamo junto. Valeu, gente. Cadê o Meleri? Obrigado, gente. Vamos então com a premiação do Galo, recebendo as medalhas aqui de vice-campeões do Brasil Ball 11. Lembrando, pessoal, que foi lançado um algoritmo há um tempo atrás aí para prever alguns placares. E o placar para esse jogo estava em 17 a 16. O algoritmo já previa um jogo extremamente apertado e foi o que mostrou em campo. Inclusive, o Galo com mais jardas avançadas do que o próprio Rex. Nesse momento, então, a equipe do Galo recebendo a premiação. Vice-campeões do Brasil Ball 11. Recebendo a premiação aí da equipe da BFA, do presidente do Galo. Do coach. Esse é um jogo que não há sentimento realmente de um time ser inferior ao outro, porque são duas excelentes equipes. São duas equipes
gigantes no cenário nacional. Lembrando que o Galo vai disputar mais um jogo importante daqui a uma semana, numa outra viagem para enfrentar o Croco no Paraná. Realmente é uma equipe de destaque no cenário nacional. Esse foi o segundo jogo oficial entre a equipe do Galo e a equipe do Rex. Nós tivemos o primeiro jogo com a equipe do Galo ganhando a partida. Tivemos um amistoso no meio do caminho também, no ano passado, aqui em Timbó. Mas oficialmente esse é o segundo jogo entre essas duas equipes. Pessoal do Galo recebendo as medalhas, então. Agora recebendo aqui presidente, coach, recebendo o troféu de vice-campeão nacional do Brasil, Bol 11. Recebe o troféu de vice-campeão, palmas ao Galo Futebol Americano. Belíssima partida. Dois monstros do esporte se enfrentando aqui na cidade de Timbó. E nesse momento, então, para receber a premiação, a equipe do Timbó Rex agora fazendo fila. Timbó Rex se preparando para receber a medalha de ouro. A coroação de um trabalho de um ano inteiro intenso, de treinos, de suor, de jogos, viagens, dificuldades. A premiação para quem optou por dar 200% ao time, por ficar junto, por abdicar do conforto da casa para estar aqui, escrevendo o nome da frente. Escrevendo o nome do primeiro tricampeão nacional da história do futebol americano no Brasil. Timbó Rex vai recebendo a medalha de ouro da mão do pessoal da BFA. Presidente da Câmara, Flávio Buzzi, o prefeito de Timbó, Jorge Krieger, também participando do cerimonial aqui, entregando a medalha pro pessoal. A Prefeitura Municipal, junto com a Cadu, eu ainda tô com o microfone, tá? Vai recebendo das mãos do presidente da Câmara, do prefeito da cidade, a medalha de ouro, o Timbó Rex. Se preparando aqui já, ao redor da onça, ao redor do troféu de campeão. Com o complexo esportivo acompanhando o cerimonial. Vai, Timbó Rex,
Finalizando aqui o recebimento da medalha. Os atletas que ainda não receberam. Os atletas que ainda não receberam. Precisam aqui para receber. Para que a gente possa levantar a taça de campeão. Timo Rex já preparando a festa. Daqui a pouco o show com o Joãozinho e Jay Bless. Daqui a pouco para a festa. Atenção, atenção, quem tá me escutando, dá um espaço pra eu passar aqui, dá um espaço pra eu passar aqui. Peraí, dá um espaço aqui, peraí. Você não sabe? Entrega do MVP. Eu preciso que todos vocês dêem um passinho pra trás, deixa eu passar por gentileza. Só um pouquinho. Deixa só aqui o Verduco, filho dele maravilhoso aqui, campeão mundial. Ei, fecha com nós, tamo junto. Vambora. Ei, presta atenção. Agora eu quero aproveitar essa mídia para você que está assistindo em casa, para que o nosso coach Beno vai entregar o troféu de MVP, que a gente nem sabe quem é, né? MVP! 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 Eu queria que o Breno falasse alguma coisa, mas tesoura. Parabéns, Romário! Romário, MVP do Brasil Ball 11! Eu também quero pizza. Carne, né? Vamos carninha. Carninha. Tricampeão, pô, carninha. Porra, pizza. Pizza. Pizza a gente come. Ganhou o jogo, temporada regular. Pizza. Tricampeão. Tricampeão é carninha, pô. Hoje é carninha, né? Carninha. Ainda não, peraí, não estoura isso aí não. Calma aí. Só no troféu. Já... É agora, levantando o tricampeonato nacional! É festa do Timo Rex! Pra coroar o ano de 2022, a festa em casa! Comi violento agora os papelzinhos aqui, mas tudo certo! Eu acho que entrou papel onde não devia também. Tricampeão nacional é a Onça, que fica em Timbó. Bora, Johnny! O torcedor mais premiado da história do futebol nacional. Thank you.
Tiborré! Meleri, Meleri! Oi! Vem aqui pro poste, vem aqui pro poste, vem cá, eu fiz o gol aqui, eu fiz o gol. Eu tô aqui na mão na batalha aqui. Peraí. Posso ir? Pra trás, pra trás, pra trás. Peraí, pra trás. Vem, Meleri, vem, Meleri. Hop. Fala, Júlio! Achei. Olha, fechou. Oi. Pode ir? Pode ir já. Vamos encerrar, Meleri. Vamos, então. Agradece todo mundo aí. Muito obrigado. 3 mil pessoas no auge ali assistindo a gente. Muito bom. Esse foi o SC Ball. Qual é, meu Brasil brother? Ball. Não, Brasil Ball. Muito grande. Muito esse grande. Foi o Brasil Ball imenso. Brasil Ball 11, o maior da história. Edita essa parte. O maior da história. Duas das equipes mais vitoriosas do futebol americano nacional se enfrentando aqui em Timbó. Lembrando que essas equipes participam dos Brasil Ball desde 2014. Todas as finais do Nacional tinha uma dessas duas equipes em campo. Pela primeira vez em uma final eles se enfrentam aqui em Timbó, no Complexo Esportivo. E o Brasil Ball 11 fica com o título com o Timbó Rex, primeiro tricampeão nacional da história do futebol americano no Brasil. Isso tudo que ele falou, galera. Tamo junto, muito obrigado. Até o próximo Brasil Ball que vem. Vamos estar lá com certeza. Bora, valeu, é. Obrigado, pessoal. Hoje eu vou mostrar para vocês como é fácil compartilhar suas apostas com os amigos. Primeiro passo, escolha suas apostas.